Havendo o número legal sobre a proteção de Deus, declaro aberto os trabalhos. Saúdo o deputado Filipinho Raves, deputado Fred Pacheco, deputada Verônica, deputada Célia Jordão, deputado Luiz Paulo. Bem, a sessão de hoje, eu fiz questão de mantê-la, apesar da semana apertada, mas personalizo aqui na figura da deputada Célia o zelo com a comissão, com os trabalhos na casa, que mesmo tendo base em um município tão afastado, tão distante, tem estado em todas as sessões e presente aqui na CCJ também, então razão pela qual justifico os colegas que não estão presentes, mas acho importante a gente manter a produtividade da CCJ, ainda mais adotando o critério estabelecido pela presidência de, na medida do possível, realizar sessões extraordinárias temáticas sobre os temas que envolvem ali a celebração de determinadas datas, como foi em março o dia, a semana e o mês das mulheres, e agora todo esse esforço de alguns parlamentos, e sobretudo o nosso no Rio de Janeiro, saindo na vanguarda de respeito com a causa autista. E faço aqui todo o cumprimento às pessoas que militam na área, todas as pessoas com deficiência, todos os pais, cuidadores, amigos de pessoas com deficiências, na figura do deputado Fred Pacheco, maior entusiasta e militante da pauta aqui na casa. Parabenizar a Vossa Excelência pelo trabalho, pela realização recente das audiências públicas. Então, saudar o deputado Guilherme Delaroli, com quem eu já estive mais cedo na Comissão de Segurança Pública. Então, vou iniciar os trabalhos pela sessão extraordinária, que é justamente a sessão sobre as questões relacionadas às matérias, projetos de lei e demais proposições que tenham algum nexo com o enfrentamento do preconceito, a inclusão e todos os demais temas relacionados ao transtorno do espectro autista. Então, passemos à segunda reunião extraordinária, realizada no dia 19 de abril de 2023, às 10 horas, às 11 horas e 5 minutos, com os deputados já citados anteriormente, conforme a ordem do dia. Passo ao projeto número 1 da pauta, o PL 325 de 2023, de autoria do deputado Fred Pacheco, que dispõe sobre a substituição dos sinais sonoros nos estabelecimentos de ensino públicos e privados no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Meu parecer é pela constitucionalidade em discussão. Para discutir, deputado Fred Pacheco. Para lembrar, eu acho que a questão é muito pertinente. Nós, como Vossa Excelência disse, somos absolutamente entusiastas da causa. Ontem fizemos um seminário aqui na LERJ, foi absolutamente um sucesso, o auditório lotado. As pessoas, acabamos até levando uma bronca, porque as pessoas ficaram lá de fora, deu confusão lá embaixo para subir. Mas isso mostra a importância do tema. O seminário falava, nós trouxemos especialistas no assunto, professores, psicoterapeutas, para falar sobre o autismo, uma realidade que nós precisamos conhecer. Portanto, cada vez mais o diagnóstico tem sido importante para determinar, não é, os níveis do transtorno do espectro autista. Esta é uma realidade que se discute cada vez mais, onde se sabe que não é uma doença, portanto um transtorno, e que é real. As pessoas precisam entrar dentro deste universo cada vez mais produtivas. Então, foi extremamente produtivo o dia de ontem. E esta proposição, ela nos coloca esta realidade. Hoje, o ensino público e privado, aliás, nós todos passamos por isso, né? Éramos sinalizados com uma sirene, e que hoje sabemos. Hoje, no seminário de ontem, nós tínhamos o cuidado de não bater palmas, porque haviam muitos autistas conosco ali. E esse tipo de condução, que é absolutamente normal, hoje essa palavra não é nem mais usada e não precisa ser usada assim, mas é cotidiana para nós, né? O bater palmas, ele precisa ser olhado de uma forma diferente para as pessoas com espectro autista. Então,
o que ontem as pessoas normalizavam, vamos bater palmas, a gente tem que olhar diferente. Então nós fazíamos o gesto para cima, o que para eles é mais confortável. E haviam muitas crianças e adultos também, autistas, ontem conosco. E é só para observar, eu sei que para algumas pessoas, deputado Flávio Serafini, parecia diferente, e aí eu já ia usar normal, não pode, a gente não pode usar, mas parecia diferente. Como é que num seminário lotado, melhor palavra, atípica, as pessoas não batiam palmas, levantavam as mãos? E ficou emocionante ver quanto as pessoas entenderam aquela realidade e começaram a perceber que isso passou a ser parte do nosso cotidiano, passou a ser absolutamente necessário, diverso, passou a ser necessário ter um olhar diferente para aqueles que são diferentes. Então, a proposição se faz necessária para isto, para que a gente comece a perceber que a gente precisa se adequar. O mundo, ele não é mais como era antes. As pessoas, elas estão aqui, elas estão vivas, vivendo esta necessidade, esta realidade. E é o mundo que precisa se adequar aos autistas, que precisam viver com plenitude, para ser felizes e se adequar. Por isso, a necessidade também de alterar esta forma de sinalizar. Então, parece simples, mas não é. E pode causar uma melhoria muito significativa aos alunos e todos aqueles que vivem nesta realidade. Parabéns, deputado Fred. Ainda em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores, que aprovam, permaneça como estão. Aprovado. Passa ao segundo item da pauta. Projeto de lei 595 de 2023, de autoria do deputado Arthur Monteiro, que altera a lei número 6.169 de 2011, de 2 de março de 2012. Que altera a lei número 6.069, de 2 de março de 2012. Deve ter algum erro material aqui na pauta. Peço aí que desconsiderem esse erro material na pauta. Mas, enfim, chamo os trabalhos à ordem para ler novamente a ementa do projeto de lei do deputado Arthur Monteiro. Altera a lei 6.169, de 2011, que dispõe sobre a implementação dos centros de reabilitação integral para deficientes mentais e autistas no estado do Rio de Janeiro e dá outras providências. O meu parecer é pela constitucionalidade. Existe aqui uma questão de forma. Meu parecer é pela constitucionalidade, mas a lei não dispõe de inciso 11. O certo seria incluir o 11 e não o 12. Então eu vou fazer a correção agora, é uma correção apenas material, não muda nada o projeto, mas vou fazer apenas essa correção de numeração e passo o parecer. Então, a retificado é a constitucionalidade com emenda para fazer essa correção do erro material. Presidente. Corrigindo a emenda também. Então, é constitucionalidade com emendas. Presidente. Pois não, deputado Luiz Paulo. Projeto de lei 1732 de 2019, de autoria do deputado Márcio Canella. Altera a Lei 6169, de 2 de março de 2012, para dispor sobre a prioridade da implantação dos Centros de Reabilitação Integral para Deficientes Mentais e Autistas no Estado do Rio de Janeiro. Está mexendo e acrescentando um parágrafo único ao artigo 5º, e depois está acrescentando incisos, mais um incisos, ao artigo 5º, da Lei 6169, incluindo os municípios de Caxias, Belfor Roxo e São João de Meriti. Então, eu achava interessante, senhor presidente, que Vossa Excelência pudesse retirar de pauta para ver se dá para compatibilizar os dois, para que não venha o famoso e muitas vezes chato voto da anexação. Está certo. Então, vou aqui entendendo o apelo do deputado Luiz Paulo. Vossa Excelência considera que se mudando e fazendo a alteração proposta, a gente consegue corrigir? Acho que é um bom caminho. Não, sim, mas... Não, o PL é anterior, querido. É do Márcio Canella, de 19. Como os dois são deputados,
Sim. Eu acho que os dois poderiam entrar num entendimento. Tentando construir um projeto único, para não ter que dar aquele voto anexação. Para dar pela anexação. Então eu vou retirar de pauta. Não estou pedindo vistas, não. Só estou retirando de pauta, justamente pedindo que entrem em contato com as assessorias de ambos os deputados, tanto o deputado Arthur quanto o deputado Márcio Canella, bem aduzido aqui pelo deputado Luiz Paulo, para que entre no entendimento. Caso contrário, a gente traz o projeto à pauta e o parecer passa a ser pela anexação. Então, o projeto item 2 da pauta retirado de pauta, pauta item 3, é o PL 624/2023, de autoria da deputada Marta Rocha, que institui a política de capacitação de profissionais de educação para apoio e acolhimento de alunos com transtorno de espectro autista na rede pública de ensino do Estado do Rio de Janeiro. É, o meu parecer original era pela constitucionalidade, mas eu identifiquei que há um projeto, uma lei já em vigor, que é a Lei 9.395, e também a Lei 9.913, portanto não são PLs, são leis, uma de autoria do deputado Márcio Pacheco e da própria deputada Marta Rocha, e uma lei de autoria dos deputados Tiau Ju, Valdec Carneiro, Enfermeira Rejane, Jário Oliveira, Marta Rocha, Jair Bittencourt, Célia Jordão, Samuel Malafaia, Luiz Paulo, Flávio Serafini, Eliomar Coelho, Bebeto, Renata Souza, Lana Passos e Daniel Librelon, também já convertido em lei, que tratam do mesmo tema. Então eu vou pedir vênia aqui e retificar meu parecer para o parecer pela prejudicabilidade em razão das duas leis citadas. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, projeto parecer aprovado pela prejudicabilidade em razão das duas leis apontadas. Passo ao bloco de projetos de relatoria do deputado Fred Pacheco. Quais sejam o item 4 da pauta, trata-se da Lei 5344 de 2022, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que dispõe sobre a implantação do Programa Coletivo Autista das Universidades Públicas do Estado do Rio de Janeiro. Para parecer, deputado Fred Pacheco. Meu parecer é pela constitucionalidade. Em discussão. Senhor presidente. Pois não, deputado Luiz Paulo. Queria sugerir ao relator, deputado Fred Pacheco, se não há prejudicabilidade, função da Lei 9889 de 22, que dispõe sobre o tratamento adulto com transtornos do espectro autista na rede pública de saúde. Deputado, nós chegamos até a identificar essa lei, que é a 9891 de 22. Não identifiquei, eu acho que a grande questão dessa lei, ela fala sobre a cota. Por isso, achei que o projeto do deputado Rosenberg, ele era um pouco mais específico, por isso mantive o parecer da constitucionalidade. Mas eu estou me referindo na lei ao artigo 4º da lei. O artigo 4º da lei diz o seguinte: as instituições públicas de ensino superior do Estado do Rio de Janeiro, por via de consequência, ensino superior públicas do Estado do Rio de Janeiro, são as universidades, no que couber o disposto na presente lei, podendo aplicar a avaliação necessária por meio de profissionais de saúde mental especializado em transtorno de espectro autista na população adulta, para inseri-la na política de cotas e dar o suporte e acolhimento necessário. Para inseri-la na política de cotas. Eu não estou dando um voto, eu estou só sugerindo. Sim. A Vossa Excelência, que Vossa Excelência decidiu, eu vou acompanhar, mas... Porque, a rigor, deveria alterar a lei existente. Né? Então, se o senhor assim desejar, o senhor pode aproveitar o projeto do Rosenberg alterando a lei existente, se for o caso. É uma mera sugestão. Eu ainda acho que era um insisto em dizer que ainda, como se, estou tentando salvar, na verdade, o projeto, porque ele é um programa... Mas eu também, senão eu estaria votando pela prejudicabilidade, eu estou tentando salvar. Eu acho que, por ser um programa, não faz muito sentido, na minha opinião, anexar ou alterar a lei. Eu acho que o que a gente pode tentar fazer aqui é, posso retirar de pauta, para... Só se...
Deputado Fred Pacheco, o que o senhor decidir, eu vou lhe acompanhar. Eu só dei uma sugestão, só isso. É, sendo um... Eu insisto com toda a vênia, deputado, para tentar de fato salvar. Como é um programa, na minha opinião, eu acho que não se faz necessário a anexação e nem alterar a lei inicial. Eu vou manter o parecer pela constitucionalidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, senhores que aprovam permaneçam como estão, aprovado o parecer original do relator. Passa o 5 da pauta, ainda em relatoria, deputado Fred Pacheco. É o PL 397-2023, de autoria do deputado Renato Machado, que altera a lei número 6.169, de 2012, que dispõe sobre a implantação dos centros de reabilitação integral para deficientes mentais, não é esse que a gente já leu? E autistas no estado do Rio de Janeiro e dá outras providências. Para aparecer, deputado, deputado Fred Pacheco. Aparecer é pela juridicidade. Senhor presidente. Em discussão, deputado Luiz Paulo e deputado Carlos Mink. Nesse momento, nesse especificamente, senhor presidente, existe o projeto de lei 2088, de 16, do deputado gonçalense Nivaldo Mulim e da deputada Marta Rocha, que inclui no artigo 5º daquela lei 6169, de 2012, os municípios de São Gonçalo, Maricá e Niterói. Então, aí a superposição de propostas. Então, considero eu que o voto correto aí é anexação. Então, enquanto o deputado Fred avalia, passar para o deputado Mink para discutir. O presidente constitucionalista. Bom, acatada essa questão do Luiz Paulo, a minha que eu vou falar agora perde o sentido. Eu ia dizer que atualmente não se fala deficientes mentais, se fala pessoas com deficiência. Mas se for anexado ou prejudicado, nem cabe isso. Se ele for adiante, é que eu proponho uma emenda de redação para adequar o termo correto. Deputado Fred. Eu vou acatar a sugestão do deputado Luiz Paulo e vou mudar o parecer para... Vou anexar o projeto. Anexação. Ainda em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, o parecer retificado pela anexação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, o projeto foi anexado. Passo ao bloco de projeto de relatoria, deputado Filipinho Raves. Desde já agradecendo o esforço das assessorias daqueles deputados que conseguiram apresentar projetos de suas relatorias relacionadas ao tema dos transtornos do espectro autista. Obrigado pelo zelo e pelo esforço. Item 6 da pauta é o PL 4740 de 21, de autoria da deputada Tia Ju, que dispõe sobre o fornecimento de protetor auricular para pessoas com transtorno de espectro autista, TEA, pelo metrô do Rio de Janeiro e pela supervia na forma em que menciona. Passo a relatoria ao deputado Filipinho Raves. Eu voto é pela constitucionalidade. Presidente. Em discussão. Para discutir, deputada Célia. Eu pediria assim, uma atenção especial do nobre relator, deputado Filipinho Raves, em relação ao texto, né, da lei, porque quando a autora, né, dispõe sobre a questão da disponibilização do fornecimento do protetor auricular nas estações do metrô, o texto da lei não deixa claro com quem vai ficar essa responsabilidade da despesa da distribuição desse equipamento, não é? Se é da concessionária, se é de alguma secretaria de Estado, não é? Se é a própria prefeitura, não é? Então, isso não é claro. E a lei não pode ficar subentendida com quem arcará com a despesa. Então, apesar do projeto ser meritório, né, a atenção é relevante em relação a essas pessoas, né, com espectro autista, mas eu acho que isso tem que ser claro na lei. Se é a concessionária, nós também temos uma outra questão a ser, né, avaliada. Tem a questão dos contratos de concessão, né, cuja despesa ela deve vir prevista quando, não é,
quando posta a licitação e a participação das empresas concessionárias. Então, os custos devem ser também claros para elas quando da assunção dessa concessão. Então, eu só queria fazer, né, essa observação para que, né, talvez a gente possa, né, introduzir alguma emenda para justamente tornar viável o projeto de lei de autoria da deputada Tia Ju. Queria discutir isso. Para discutir a matéria também, eu me permito, antes de passar a palavra ao deputado Luiz Paulo, referendar aqui o que foi dito pela deputada Célia Jordão, e a gente tem se desdobrado tecnicamente aqui na CCJ sobre os projetos que incidem em incremento de despesa sem apontar a fonte de custeio. Inclusive, chegamos aqui a uma decisão sobre aqueles projetos que têm algum tipo de aumento de despesa que não está prevista na lei orgânica em vigor, na lei orçamentária em vigor, para que conste no texto do projeto de lei que essa despesa será no futuro, e impondo que aquela despesa seja apontada na próxima lei orgânica anual. Então, seria algo parecido com o que a deputada Célia traz à colação, e eu me permito brevemente aqui trazer a ADI número 2299. Me parece que não há o trânsito em julgado dela ainda, mas já há a manifestação do Supremo Tribunal Federal ao considerar que os serviços públicos derivados de contrato de concessão não podem ser alterados unilateralmente por meio de lei de iniciativa parlamentar, sem causar descompasso entre tarifa e a obrigação de manter o serviço adequado em favor dos usuários, infringindo não só a política tarifária estabelecida contratualmente e sob o controle do poder concedente, mas também introduzindo elemento novo na relação contratual entre o poder concedente e o concessionário, alterando dessa forma as condições contratuais previstas na licitação exigida pelo caput do artigo 175 da Constituição Federal, que assim é violado. Então, completar o que a deputada Célia está falando, porque é um caso clássico aí de interferência direta em serviço concessionado. Então, passar a palavra ao deputado Luiz Paulo. Depois, para discutir também, presidente. Deputado Luiz Paulo, depois deputado Carlos Mink. Tenho concordância com a sua explanação teórica, né, sobre a questão específica dos custos, respaldada aqui da nossa deputada Célia Jordão. Neste projeto especificamente, né, a autora está se referindo à concessionária e não ao poder executivo. Ela está se referindo à concessionária que teria esta obrigação. E, evidentemente, quando é a concessionária, incide no equilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão. Entretanto, senhor presidente, entretanto, o governo do Estado hoje, e para isso não precisou lei específica, subsidia a tarifa do metrô em R$ 2,90. Não é isso? Não, desculpe, R$ 1,90. Tarifa cheia do metrô, para qualquer um de nós, é R$ 6,90. E para aqueles que a ganham até o teto do INSS, aproximadamente R$ 7.500, a tarifa é R$ 5.00. Então, ele subsidia no metrô R$ 1,90 e na supervia subsidia R$ 1,20. Então, esse subsídio existe. Se esse subsídio existe, né, eu acho que o projeto poderia ser aproveitado e a proteção auricular está dentro desse subsídio que já está sendo gasto, que não é pouco. Até porque o metrô hoje transporta cerca de 600 mil passageiros por dia. Então, nesse sentido, o relator desse caso específico, que é o deputado Filipinho, talvez pudesse fazer uma emenda colocando que a fonte de custeio seria o subsídio atual, porque sobre esse montante é muito pouco isso, né? E teria uma outra questão pertinente, senhor presidente.
é que o protetor auricular não pode ser distribuído de maneira vaga assim no embarque. Eu ando muito de metrô e na hora do embarque só tem tempo para piscar, para poder entrar na supervia mais ainda. Né? Então, teria que ser, né, a pessoa perfeitamente identificada antes do embarque, antes de passar na bilheteria, né, ou antes de passar na catraca, ele ter acesso ao protetor auricular, porque senão não vai funcionar, vai dar um atropelo. Então, não. Sobre essas duas questões que eu acho que valia a pena, porque o sentido do projeto é bastante positivo. Se, como bem discorreu aqui o deputado Fred Pacheco, as campainhas das escolas, com aquele som estridente, perturbam os autistas. Evidentemente, o som das palmas também o fazem. O trepidar e a passagem das composições em túneis, em outros ambientes, também traz um ruído em decibéis que pode ser maior até que 80 decibéis, né, que é o limite de suporte para ter uma audição confortável. Então era isso, senhor presidente. Obrigado. Para discutir, deputado Carlos Mink. Presidente, eu me inscrevo para apoiar o parecer de constitucionalidade do deputado Filipinho Raves ao projeto da deputada Tia Ju, por duas razões. Serei econômico aqui nas palavras. Primeiro, precedente. Nós aprovamos leis nessa casa de fornecimento de álcool gel, desfibrilador, e não foram contestadas. Argumento 1, precedente. Argumento 2, a lei geral das concessões determina que cabe às concessionárias garantir a segurança. Esse equipamento tem a ver com a segurança, porque exatamente essa percepção dos sinais auditivos evitaria um acidente. Então, entendo eu, e eu voto sempre contra, quando há, por exemplo, um contrato de concessão, alguém fala, bom, além disso, agora vai ter pedágio gratuito aqui, ali e acolá. Eu falo, peraí, mas isso não estava combinado, altera o equilíbrio. Mas havendo uma lei nacional que define que o serviço tem que ser prestado com segurança, entendo eu que isso tem a ver com a segurança. Então, havendo precedente, havendo uma lei nacional, eu acho que o parecer da constitucionalidade tem fundamento jurídico. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo e deputada Célia. É só para fazer uma contestação. Nem a deputada Célia Jordão, nem eu, votamos pela inconstitucionalidade. A gente está solicitando pela constitucionalidade com algum aperfeiçoamento. Não tem voto pela inconstitucionalidade, só para ficar claro. Perfeito. Deputada Célia. É justamente essa questão, né, que o deputado Luiz Paulo esclareceu, trazendo aqui, né, a baila com muita propriedade a questão do subsídio já existente, e o próprio deputado Mink também esclarecendo sobre o item segurança. Quando eu fiz a intervenção, foi porque no texto, e aí o deputado Luiz Paulo colocou que seriam as concessionárias, mas o texto do artigo 1º não traz claro, ele apenas diz que a distribuição será feita nas estações. Mas quem custeará? Isso subentende-se, mas a lei não pode ficar em seu texto, né, a interpretação de quem a lê. Então, tem que estar claro, né? Eu acho que o deputado Filipinho Raves, né, vai considerar aqui as ponderações e na constitucionalidade, com emendas, vai, né, trazer esse esclarecimento, que esse custo será, né, arcado pela concessionária e distribuído nas estações. Mas é ela quem tem que comprar e é ela quem tem que distribuir. Então, a minha intervenção foi nesse sentido, para esclarecer de quem seria exatamente esse custo, porque quando se lê o texto da lei, não fica claro. E me filio ao comentário de Vossas Excelências, que quando trago o texto da ADI também é no sentido de só trazer mais um elemento, mas desde já antecipando que acompanharei o voto de Vossa Excelência. Deputado Felipe Raves. Meu voto, presidente, é pela constitucionalidade com emendas. Agradeço demais as sugestões, essa discussão.
Minha assessoria se atentou a todas essas questões, mas como é um projeto de bastante relevância, por isso que eu dei a constitucionalidade, mas a gente vai colocar essas duas emendas como sugestão do nosso mestre, o Spaulo, que é do valor, para poder deixar mais claro dentro desse projeto, vou fazer essa emenda. E sobre a questão também da distribuição, a gente vai tentar criar, acrescentar no projeto essa distribuição. Então, meu parecer é pela constitucionalidade com a emenda, presidente. E deixando claro que é a concessionária. Concessionária, com certeza. Valor no... pela concessionária por causa do subsídio. Embora no artigo 2º do texto original da deputada Tia Ju fale que após a apresentação da carteira de identificação, enfim, mas Vossa Excelência podendo aprimorar também, acrescentará, somará ao texto da lei, que é muito meritória, parabenizando a deputada Tia Ju. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam o parecer retificado pelo relator da constitucionalidade com emendas, permaneçam como estão, aprovado. Passo ao 7º da pauta, o PL 499 de 2023, de autoria do nobre deputado Guilherme Delaroli, que altera a lei 9.425 de 29 de setembro de 21 para ampliar o direito ao laudo médico por tempo indeterminado ao portador de transtorno de espectro autista e vedar a exigência de renovação do laudo médico que atesta a sua condição por tempo indeterminado. Para aparecer, deputado Filipinho Raves. Parabenizar o nobre deputado Delaroli, meu parecer é pela constitucionalidade. Presidente. Deputada Célia Jordão. Gostaria aqui de também trazer como informação a existência, né, de um projeto de lei 2766 de 2020, de autoria do ex-deputado Marcelo Cabeleireiro, que inclusive já havia passado pela ordem do dia, né, em 2020, e que trata sobre o mesmo assunto. Só que o PL do Marcelo Cabeleireiro, ele é um pouco mais restritivo, porque ele estabelece uma validade de 60 meses, né? E do nobre deputado Guilherme Delaroli, ele não estabelece esse prazo, não tem essa questão. Não sei se teria interferência, ou, né? Porque também está tramitando, né? Embora do deputado seja até mais amplo, né? Me dá uma parte, por favor. Eu quero agradecer o parecer do Filipinho Raves. Esse aqui é meu primeiro projeto de lei. E a cidade de Itaboraí, da qual eu venho, é uma cidade que é referência no tratamento desse transtorno. Nós já estamos abrindo outra escola para esse tipo de tratamento. Então, esse aqui é por tempo indeterminado. Sim. Então, é um transtorno muito grande para as famílias. Renovar. Então, uma vez que tem esse diagnóstico do autismo, ele pode melhorar ou piorar. Mas ele, autista, ele sempre vai ser. Obrigado, Filipinho. Para discutir... Eu queria também discutir. Eu também quero discutir. Deputado Luiz Paulo, deputado Fred, deputado Luiz Paulo e eu. Apenas uma sugestão, deputado. E aí há uma questão de nomenclatura. E eu queria sugerir, na verdade, para a ementa, ao invés de portador, falar pessoa com transtorno. Isso é uma questão que hoje tem se discutido bastante. É evidente que isso acontece muito, mas é apenas uma atenção. Se o senhor, se Vossa Excelência puder acatar, seria claro, interessante. Claro. Deputado Luiz Paulo. Presidente, eu vou aqui discordar, ousar, né, da minha companheira Célia Jordão e apoiar integralmente o parecer do Filipinho em relação ao projeto do deputado Guilherme Delaroli. Por quê? Por que que tem que ser temporário, senhor presidente? Você é autista ou não toda. É? E o é para a vida toda. Eu já travei essa discussão... Porque não é doença, né? Não é doença, não tem cura. Pois é, não. É isso mesmo. É uma característica que é até o final da vida, né? E por que que tem que fazer essa reposição? Hoje, por exemplo, o imposto de renda, mudar só a tipicidade, pegar uma doença mesmo, o imposto de renda, né, diz que quem tem câncer
tem redução no recolhimento do imposto de renda. Aí você vai no, fazer os exames médicos estatais, querem te empurrar 5 anos. Porque se não reincidir os 5 anos, você estaria curado. Aí você tem que combinar com as células que ela só pode aparecer depois de 5 anos ou antes de 5 anos. Uma célula pode ficar adormecida o tempo que ela quiser e, de repente, ela acordar. E é a mesma origem. Então, eu acho, em relação ao transtorno autista, com esse mesmo princípio, que a Vossa Excelência tem toda a razão, tem que ser tempo indeterminado. É uma parte só, deputado. Eu queria... Isso é uma, eu acho que é uma questão muito relevante. A gente está tratando esse tema. E, veja, eu queria fazer justiça ao deputado Marcelo Cabeleireiro, que, com certeza, na época, quando entendeu o projeto, o autismo ainda é nebuloso para a sociedade. Mas a ciência avança, né? Sim, e eu que, hoje, sem dúvida nenhuma, se a gente pensar em diagnóstico, por exemplo, há um ano atrás falava de 1 a cada 100 pessoas, 100 crianças, hoje já se fala de 1 a 36. O autismo aumentou? Não, o que está acontecendo é que o diagnóstico está acontecendo. A gente está percebendo níveis de maneira muito mais clara. Os profissionais de saúde, os psicoterapeutas, os médicos estão entendendo esta realidade. Então, é evidente que também há estudos que fazem com que o nosso cenário atual pode contribuir para que o transtorno surja tardiamente. Isso também são estudos. Mas o que eu quero dizer é, naquele momento, o deputado Marcelo Cabeleireiro tinha uma realidade posta naquele contexto. E hoje... já, e aí faço vem ao deputado Guilherme, que determina o prazo, que coloca como prazo determinado acertadamente, porque é isto: não se fala mais em doença, não se fala mais em ser portador, se fala de um transtorno que não tem cura, e por isso a importância de se ter esta adaptação do mundo ao autismo e não do autismo para o mundo. Nós precisamos mudar essa mentalidade. É uma realidade que está sobre a mesa e que cada vez mais o conhecimento e a informação vai nos dar a capacidade de se adequar a essa realidade e transformar o mundo a um mundo melhor para o autista. Só me dá uma paz, deputada? Claro. Só adendando na sua argumentação, eu vou usar um conceito, né, estatístico, já que eu sou engenheiro. O problema é o seguinte: quando a gente interpreta essas questões, tem um conceito na estatística que define isso claramente. Porque a gente acha que tudo aquilo que não está na moda em estatística, é o evento de maior frequência. O evento de maior frequência não são das pessoas autistas. Mas se você ficar só com a moda, o resto não existe. Então, a sociedade, o ser humano, tem uma moda, mas tem, dentro do conjunto, tem variações imensas. E o cidadão nasceu autista, autista será, como ele está claramente dizendo. Então, é isso mesmo, é tempo indeterminado. Deputada Verônica. Presidente, aguardei disciplinadamente aqui a minha oportunidade de dar contribuição. Eu queria também me filiar aqui à sugestão do deputado Fred Pacheco, porque realmente são pessoas, né, com portadoras, né, com transtorno autista. Então, acho que mudar a nomenclatura é pertinente. E queria também concordar com o parecer do deputado Filipinho Raves e parabenizar também a iniciativa do deputado De Laroli em função de 1 ou 2 aspectos. O primeiro deles é: hoje em dia, os médicos, os especialistas, eles conseguem, inclusive, fechar um diagnóstico, inclusive fazendo um apontamento se essa criança ela tem um autismo leve, moderado, se é severo. Então, se a gente conseguiu avançar ao ponto, inclusive, de determinar, depois de um determinado período de tempo, né, qual é a característica daquela criança que é portadora do espectro autista, é evidente que esse diagnóstico tem que ser levado em consideração e ela vai
carregar aquela característica ao longo de sua vida. Esse é um elemento importante, que é um elemento que dialoga com a ciência. Essa coisa não muda, né? E evidentemente que as terapias ajudam as pessoas com o espectro autista a se desenvolverem. Mas, né, o que ela carrega, ela vai ter essa característica ao longo da sua vida. As terapias, na verdade, ajudam a socialização e desenvolvimento. Essa é uma questão. A segunda questão que me convenceu definitivamente sobre a iniciativa do deputado De Laroli é que muitas vezes, seja por iniciativa local ou seja por iniciativa do Estado, famílias empobrecidas podem acessar recursos. Aí eu fico imaginando BPC. Lá no BPC, que famílias com pessoas com espectro autista que precisam daquele recurso, a gente sabe o quanto é difícil e desafiador no Sistema Único de Saúde para você marcar uma consulta, para você conseguir fechar um diagnóstico, para você ter um resultado. Então, vamos imaginar que essa família empobrecida, para ter acesso, por exemplo, ao BPC, né, que ela tem direito, todo ano ela vai ter que ir lá fazer um laudo novo e entregar aquele laudo e começar do zero ano após ano. Então, somente, e eu queria aqui colaborar com a iniciativa de Vossa Excelência, colocando esse ingrediente que, para mim, é o mais decisivo. Seja em função do BPC, seja em função de qualquer outro benefício eventual ou de iniciativa do poder público local, porque pode ter uma prefeitura zelosa, ciosa de garantia de direitos nesse sentido, que vai precisar do laudo, porque não vai dar benefício sem ter o laudo, e aí todo ano a família tem que passar por isso. Então é meritório a iniciativa de Vossa Excelência e concordo integralmente com o parecer do deputado Filipe. Mas eu queria colocar esse aspecto, que esse que eu estou colocando aqui, de todos que eu ouvi, concordo com todos, é o mais decisivo. Não dá para uma pessoa empobrecida, uma família empobrecida, que acessa BPC, ter que todo ano passar por diagnóstico. Essa conta não vai fechar. Então a iniciativa de Vossa Excelência é positiva. Deputada Verônica, antes de passar para o relator, deputado Filipinho Raves, eu ia trazer também a colação aqui, não só a lei alterada, e destacar aqui a iniciativa do presidente Siciliano, que através de um PL de sua autoria foi convertido em lei, que é a lei citada, inclusive, na lei do deputado De Laroli, que faz alteração a essa lei, que é 9425 de 2021. Fixação, então. Não. Ele faz alteração, ele acrescenta. E aí, parabenizar, em primeiro lugar, o presidente Siciliano, que foi o primeiro deputado que fez a proposta, apresentou o PL e converteu em lei, já em vigência, que é justamente a lei que dispõe sobre o laudo médico pericial que atesta deficiências irreversíveis. E aí muito a sensibilidade do deputado Filipinho Raves, do deputado Guilherme De Laroli, que faz a menção objetiva ao transtorno do espectro autista. E aí eu faço aqui um apelo, não há relator ainda definido, que tem um PL de minha autoria, que é o 5727, e aí vai entrar uma sugestão para Vossa Excelência, deputada Verônica. Eu tenho um PL tramitando na casa, que é o 5727 de 2022, que fala também, usa a terminologia deficiências irreversíveis, na linha do que o deputado Luiz Paulo coloca, mas eu acrescento algo específico sobre a questão dos concursos públicos, porque bancas de concursos públicos exigem um laudo atualizado, e isso causa todo o transtorno do mundo para aquelas pessoas. Então, na linha de, muitas vezes, até como se fala no popular, chover no molhado, você muito enfático sobre o mesmo tema, mas sobre determinado transtorno que acaba acontecendo na vida cotidiana, como é o caso do concurso público e como é o caso bem colocado pela deputada Verônica, daquelas pessoas que necessitam de benefícios sociais, se Vossa Excelência também puder apresentar um PL nessa esteira de também engrandecer a lei já em vigor, como fez o deputado Guilherme De Laroli, no sentido de deixar ali claro e ser até redundante, mas dizendo que isso se aplica objetivamente para aquelas pessoas que necessitam de benefícios. Eu farei imediatamente. Então, eu acho que a gente acaba melhorando a legislação pertinente ao tema, saindo na vanguarda. E agradeço Vossa Excelência a sugestão. E já faço o apelo aqui para o próximo colega, que seja o relator tanto do meu PL quanto do futuro PL da deputada Verônica,
que deu o parecer nesse sentido. Está designado, Filipinho Raves. Filipinho Raves. Estou dentro. Parabéns, meu irmão. Inclusive, a discussão da CCJ está em altíssimo nível. A gente fica muito feliz de estar aqui participando e também parabenizar o nosso nobre amigo Fred Pacheco, que está com essa pauta aí muito empenhado e trouxe aqui grande uma sabedoria muito grande para acrescentar nessa comissão. Parabéns, Fred, por tudo que você está desenvolvendo, meu amigo. Presidente, permite uma rapidíssima consideração. Para a deputada Verônica, me dirijo a Vossa Excelência sobre esse projeto que vai apresentar, para eventualmente ver a possibilidade, presidente Amorim, dentro da linha de que todos falaram e realmente engrandeceram, como o deputado Filipinho falou, nós temos uma lei antiga do passe livre para pessoas com deficiência e outras coisas. Nessas, também se cobra atualização. O deputado Espanhol, eu me lembro uma vez, eu não acreditava, uma pessoa estava com deficiência porque não tinha uma perna. Ela tinha que todo ano provar que a perna não tinha crescido. Né? Então, eu acho que nesse vosso projeto, eu proponho acrescentar que, para efeito da lei da gratuidade para essas questões, também se considere, para vários casos mencionados, o laudo como um laudo definitivo naqueles casos de irreversibilidade, como é o caso, por exemplo, desse que eu falei. A pessoa tinha que todo ano provar que a perna não tinha crescido para ter direito ao passe livre, ao passe social. Era essa a consideração. Presidente, a lei nacional, deputado, só uma partezinha, a lei nacional de abatimento de imposto de renda se respalda, os impostos de renda, numa lei nacional que fala, o termo não é bom, mas fala incapacidade permanente. Aí lista o elenco de doenças na lei nacional que não necessita disso, porque é incapacidade permanente. Então, eu acho que, talvez, é só para a gente aqui pensar em conjunto, a gente pudesse pensar, sem contrariar, como estivesse regulamentando a lei federal, adaptando a redação ao caso específico em tela que a gente discute, para aplicação estadual, também como Perfeito. Uma sugestão mais ampla. Deputado Fred, para a gente avançar na pauta. Como a gente está falando muito do tema, eu queria, só para a questão de informação e de conhecimento, isso ajuda muito. Eu tive acesso a estudos recentes, presidente, que já mudam algumas nomenclaturas. E a deputada Verônica citou bem, e eu mesmo, a gente fala isso o tempo inteiro, sobre os níveis de severidade leve, moderado ou severo do autismo. Há estudos recentes que já indicam que não será mais essa nomenclatura usada. E que nós vamos falar agora de nível de suporte. Nível de suporte 1, 2 e 3. Por quê? Porque tira do autista a direção de responsabilidade. Porque ele é o que é. Então, passa a ser, então, para a sociedade. Exato, errado está o mundo. Então, é o nível que necessário para ele de suporte. E aí vamos começar a classificar assim. Então, isso vai dar uma transparência e vai dar qualidade, até mesmo para que todos nós tenhamos cada vez mais a visão correta. E não corrigindo Vossa Excelência, de maneira nenhuma. Claro. É como eu disse, a excelência está, a ciência está evoluindo, e cada vez mais estamos tendo acesso. Eu acho que essa vai ser uma boa direção que tenhamos, deputado, agora, nível de suporte. Me permita. Essa definição ainda não está consolidada, mas eu achei importante Vossa Excelência colocar, e eu coloquei o que está consolidado. Perfeito. Mas acho importante, porque a gente está fazendo isso o tempo todo, observando o que está acontecendo lá fora, as mudanças que estão em curso, para que a nossa legislação seja a mais atualizada possível. Então, está corretíssimo. Estou à disposição para ajudar também, o que puder. Bem, encerrada a discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, projeto em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, parabenizando ao nosso colega deputado Guilherme Delaroli pela iniciativa.
Passo ao PL número 8, relatoria do deputado Guilherme Delaroli. É o PL 4236 de 21, de autoria do deputado Márcio Canella, que altera a lei 8.401 de 23 de maio de 2019 para renomear e ampliar o alcance do programa estadual para o incentivo à utilização da musicoterapia como tratamento terapêutico complementar de pessoas com deficiência, síndromes e ou transtorno do espectro autista TEA, na forma em que menciona. Para aparecer, deputado Guilherme Delaroli. Senhor presidente, será pela constitucionalidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permanece como estão, aprovado. Passo ao 9 da pauta. É o PL 4473 de 21, de autoria do deputado Márcio Canella, que autoriza o Poder Executivo a criar centros de terapia assistida por animais para tratamento de pessoas com deficiência, síndromes e ou transtorno do espectro autista, na forma em que menciona. Meu parecer é pela constitucionalidade com emenda, justamente só para acrescentar a questão da regulamentação, que o Poder regulamentará essa lei. Em discussão, deputado Luiz Paulo. Eu queria discutir o seu parecer. Pois não? Eu já tive uma grande discussão aqui sobre esse tema. O Poder Executivo, ele é inerente a ele que ele pode regulamentar qualquer projeto de lei. Qualquer projeto de lei. Então, quando a gente inclui esse artigo, o Poder Executivo regulamentará a matéria, a gente muitas vezes tira até um projeto de pauta por causa disso. A gente está dizendo para o Executivo que ele tem que fazer aquilo que ele já pode fazer. Então, eu tenho a discordância que isso vença alguma inconstitucionalidade. Não tem nenhuma inconstitucionalidade, porque ele pode regulamentar qualquer matéria inerente às atribuições do Poder Executivo. Aí é uma discordância, sob o ponto de vista da constitucionalidade. Porque tem projeto que bota isso, tem não bota, de repente, às vezes o projeto sai de pauta para incluir o Poder Executivo regulamentará a matéria. Vou passar a palavra para o deputado Carlos Mink, mas só fazer um posicionamento antes, Vossa Excelência, até como uma parte a Vossa Excelência, antes do início da sua fala. Na realidade, eu também concordo com Vossa Excelência que muitas vezes pode parecer uma redundância, mas discordo só no aspecto que o Poder pode regulamentar qualquer matéria. Tem algumas de ordem impositiva que cria obrigação para si próprio, né, para o próprio Poder Executivo, que ele não tem que regulamentar nada, tem que obedecer e ponto. Se não obedecer, entra em ação a comissão do cúmplice. Não, senhor presidente, não, só mas nesse caso especial é um projeto autorizativo, inclusive. Então, seguindo aqui a linha do deputado Luiz Paulo, eu vou pedir vênia a todos para retificar o parecer e excluir a emenda. Beleza. Tem a mesma lógica, mas considero pertinente a discussão. Não sob receio de inferir em alguma inconstitucionalidade, não. Mas para deixar claro que aquela lei em especial merece ou necessita de uma regulamentação. Olha, saudando o vosso reposicionamento, eu apenas acredito, e portanto aí já a matéria vencida, vamos votar sem a emenda, a partir da sugestão do nosso Luiz Paulo. Eu apenas acrescento um ponto, deputado Rodrigo, presidente Rodrigo Amorim, que é interessante pelo seguinte. Muitas vezes você tem um projeto que tem algum ponto que realmente tem que ser regulamentado. Mas muitas vezes, e eu tenho experiência disso com leis anteriores, quando você fala o poder regulamentará, algumas vezes dá a sensação que antes da regulamentação a lei não tem aplicabilidade. É nesse sentido. Quando, na verdade, muitas vezes, a regulamentação incide sobre apenas um aspecto que aí, sim, o executivo tem que precisar. Como aquilo vai ser aplicado, quem é que vai fazer o modus faciendi para aquilo acontecer de fato. Então, eu acho que o risco, muitas vezes, você faz uma lei, ela é aprovada, sancionada e tem essa história da regulamentação. Aí, quando você vai fazer o cumpra-se, o pessoal fala, mas peraí, não foi regulamentada ainda, então não está valendo. Quando, na verdade, 90% da lei era auto-aplicável e apenas um artigo carecia disso. Apenas complementar e concordando com a sua, seu reposicionamento. Ao posicionamento de ambos, no sentido de que isso acaba criando, nos deixando reféns de uma lei que não é nem pelo aspecto da constitucionalidade, não. É porque, muitas vezes, a lei entra em vigor,
mas não funciona na prática porque depende de uma burocracia, de uma regulamentação que sabe-se lá qual vai ser, por decreto, ou seja lá por quê, quando na verdade basta implementar o programa em ponto final. Então, peço escusas a todos aqui e desde já passo a adotar esse procedimento de não dizer que o Poder Executivo precisa regulamentar absolutamente nada. Então, manter a discussão quando for necessário, lógico. Mas são matérias muito específicas. Passa a ser exceção e não a regra. Passa a ser exceção e não a regra, justamente. Encerrada a discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, vou botar em votação o projeto alterado, qual seja, apenas pela constitucionalidade, sem emendas. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Passo ao... eu vou passar o item 10 da pauta, apesar do deputado doutor Serginho não estar presente, mas não teve nenhuma menção dele no sentido de retirar os projetos da pauta. E é um projeto aqui meritório que eu considero que possamos enfrentar a matéria, porque não vai haver juízo de, talvez, retratação de mudança do deputado doutor Serginho. É o 10 da pauta, o PL 503 de 23, de autoria do deputado Renato Machado, que assegura o direito à gratuidade no transporte coletivo intermunicipal rodoviário para as pessoas com transtorno de espectro autista até e seus acompanhantes. O parecer do deputado doutor Serginho é pela constitucionalidade com emendas, mas eu traria um voto apartado pela prejudicabilidade em reconhecimento a uma lei de autoria do deputado Carlos Mink, que é a Lei 3650 de 2001, justamente que, no artigo 1º, fala que fica assegurado aos portadores de doenças crônicas, a lei é de 2001, por isso a menção à palavra portadores não mais utilizada, mas fica assegurado aos portadores de doenças crônicas de natureza física ou mental, as pessoas com deficiência, que exigem tratamento continuado e por aí vai, que necessitem de sua terapia, o uso dos serviços de transporte coletivo de passageiros, a isenção do pagamento das tarifas mediante a apresentação de passe especial de portadores de doenças crônicas e pessoas com deficiência. Ou seja, ao meu ver, salvo melhor juízo, a lei do deputado Mink, já em vigor, uma lei de 2001, ela assegura claramente aquilo que discutimos anteriormente. Então, se o PL do deputado Renato Machado pudéssemos aqui fazer um esforço, deputada Verônica, para que esse PL do fizéssemos uma emenda... Modificasse a lei. E modificasse a lei para incluir a palavra pessoa com espectro autista. Então, eu vou pedir, velho, a todos aqui para apresentar um voto divergente no sentido de dar a constitucionalidade com emendas, na verdade, fazendo a emenda para mencionar a lei 3.650 do deputado Mink e incluir apenas... no artigo 1º, o termo claro, específico, direto, das pessoas com transtorno do espectro autista. Dessa forma, a gente salva a lei do deputado Renato e não prejudica, e não afronta uma lei já vigente do deputado Mink. E aproveitar, desde já, que um pedido do deputado Fred Pacheco para corrigir a nomenclatura, tirar o portador, se Vossa Excelência assim autorizar, deputado Mink. Autorizo, que naquela época não havia. Estamos falando de 20 anos atrás. E se houvesse, teria sido um cochilo do deputado Márcio Pacheco. Então eu vou botar em votação o parecer divergente. Vou botar em votação o parecer divergente, não havendo mais quem queira discutir, está encerrada a discussão. Em votação, como vota a deputada Verônica, se vota com... Eu vou botar todos aqui, sim, acho que todos vão votar de forma unânime. Se todos votam com o parecer... voto divergente. Certamente o deputado Serginho faria alteração, mas eu vou considerar o voto divergente. Aqueles que aprovam o voto divergente, permaneçam como estão, aprovado. Vou designar como relator do vencido o deputado Fred Pacheco para fazer o relatório. Passo ao item 11 da pauta. Esse foi o 10? Foi o 10. Item 11 da pauta é o PL 5739 de 22, de autoria da deputada Tia Ju, que dispõe sobre o programa de terapia nutricional para pessoas com transtorno do espectro autista até no âmbito do estado do Rio de Janeiro. Para aparecer... Esse também é do deputado doutor Serginho. Não, é Fred Pacheco, relator. Esse é o Fred? Esse é Fred Pacheco. Para aparecer, deputado Fred Pacheco. Constitucionalidade com emenda. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Passamos
Vamos passar o 12 da pauta. É o PL 6476 de 2022, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que institui o programa de acompanhamento de pré-natal e pós-parto para gestantes com TEA, transtorno de espectro autista, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Para parecer, deputado Fred Pacheco. Parecer é também pela constitucionalidade com emenda, alterando o artigo 3º, tornando-lhe autorizativo. Em discussão, deputada Célia. Existe, né, por óbvio, todos os projetos aqui pautados são de suma importância, da mesma forma como mencionei a existência do PL anterior, quando da apresentação do deputado Filipinho Raves, né, e aqui novamente reitero total apoio à iniciativa do deputado Guilherme de Laroli. Nesse projeto aqui também existe um projeto anterior, 5863 de 2022, que é da autoria da deputada Marta Rocha, que determina a criação do Programa Estadual de Atendimento à Gestante Portadora. E aqui também, novamente, esse termo, né, que não se utiliza mais, portadora do espectro autista. É o PL 5863. É verdade, estou até com ele aqui na minha mão. Eu vou solicitar também, vou embarcar aqui no proposto, no solicitado pela deputada Célia, e vou fazer menção também a duas leis já vigentes, uma da deputada Rosângela Gomes, a 6586 de 2013, e também uma lei, que é a lei 9462 de 2021, da deputada Tia Ju, que falam sobre programa de acompanhamento pré-natal. Então, não fala objetivamente, claramente, expectativa, mas fala de pessoas com deficiência. Aí seria o caso, talvez, de fazer uma menção às leis já existentes, ou algo do tipo. Mas o que traz a deputada Célia é objetivamente uma lei muito parecida. Né? Então, nesse caso, altero meu parecer para anexação à lei mencionada, 5863-22. Perfeito. E em votação, parecer, deputado Carlos Mink, para discutir essa matéria? Não, eu queria pela ordem depois. Tá. Em votação, parecer retificado pelo relator para... a anexação ao PL apresentado pela deputada Célia Jordão, de autoria da deputada Marta Rocha. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Eu vou passar pela ordem para o deputado Carlos Mink, mas também vou fazer pela ordem antes. Em todos os projetos que havia a palavra portador, foi unânime o posicionamento para que mudássemos para pessoa com deficiência. Então, passar a incluir também nas súmulas nossas de procedimento, que os PLs que tratem sobre pessoas com deficiência, independente quais seja, que adotemos a partir de agora o termo pessoa com deficiência ao invés de portador da deficiência XYZ. Se vossa excelência acordarem, a gente passa a adotar como súmula da CCJ. Passa ao deputado Carlos Mink, pela ordem. Era apenas, presidente, ontem eu falei com vossa excelência no plenário sobre um projeto da deputada Franciane Mota, sobre esse tema que nós estamos aqui concentrando, do espectro autista, e que ela cria salas de integração sensorial. Eu tinha um outro projeto posterior, especificamente para os estádios, que foi pedido por torcidas que tenham um foco nessa questão de torcedores com espectro autista ou filhos com espectro autista. Então, nós fizemos uma coisa, eu tinha pedido vista, estou só dizendo que devolvemos hoje o pedido de vista em acordo com a deputada Francione Mota, fundindo os dois projetos. Então, dizendo que já, Vossa Excelência já pode, se assim desejar, incluir na próxima pauta, porque a gente devolveu e o parecer já é o do acordo com a deputada Franciane, fundindo os dois projetos. Era apenas essa informação. Verdade, deputado Mink conversou comigo ontem em plenário, na presença da deputada Franciane, inclusive. Então, agradeço a Vossa Excelência. Passo ao item número 13 da pauta, o PL 589 de 2023, de autoria do deputado Márcio Gualberto, que dispõe sobre a criação do selo Emprega Amiga das Pessoas com Transtorno do Espectro Autista e dá outras providências. Eu adotarei a mesma postura que adotei em relação ao deputado Dr. Serginho, porque a assessoria do deputado Vinícius Cozolino está presente e pediu para que avançássemos na pauta e eu lesse o parecer dele, já apresentado anteriormente. O parecer do deputado Vinícius Cozolino é pela constitucionalidade com emendas, alterando, na verdade é uma emenda, duas emendas modificativas. A emenda número 1 é que fica o Poder Executivo autorizado à criação do selo, transformando o projeto em autorizativo. E também coloca que o Poder Executivo regulamentará a presente lei.
Aí vou adotar aqui o critério que utilizamos anteriormente, é que um projeto autorizativo está implícito que o poder vai regulamentar a matéria. Então, coloco em discussão o parecer do deputado Vinícius Cozzolino. O projeto está em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão, aprovado. Passo ao item 14 da pauta, são os projetos de anexação. Da mesma forma que com que estamos, não são três projetos apenas, vou cantá-los porque pode haver alguma divergência nesse sentido. Passo ao projeto de relatoria do deputado Fred Pacheco, o 14 da pauta, o PL 6241 de 2022, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que institui a ampliação do questionário M-Chat nas unidades de saúde de rede de ensino público, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Para aparecer, deputado Fred Pacheco. Aparecer, presidente, pela anexação ao projeto de lei número 1583 de 2019. Em discussão. Presidente. Pois não, deputado Luiz Paulo. Desculpe a minha ignorância. Eu utilizo o GPChat, mas eu, com inteligência artificial, e excelência é moderna. Fico deslumbrado, porque me responde tudo em 15 segundos. O que eu perguntar? Mas eu não conheço o questionário M-Chat. É uma avaliação neuropediátrica, deputado. É. Não, só para esclarecer, porque eu confesso a minha ignorância, eu nunca tinha visto. Mas Vossa Excelência já aproveitou o ensejo para tirar onda da sua. Não conheço. O cara aprendeu. A gente aprende, questionário é M-Chat. Excelência, se exibindo para nós, mostrando todo o seu conhecimento, a sua vanguarda. Professor. Senhor presidente, a única vanguarda que eu represento aqui no parlamento é a vanguarda do atraso. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado o parecer do relator. Meu projeto foi anexado ao PL do presidente Rodrigo Bacelar. Muito obrigado pela gentileza, deputado Fred. Passamos ao 15 da pauta, projeto de relatoria do deputado Guilherme Delarolha, o PL 1856 de 2020, de autoria do deputado Márcio Canella, que autoriza o Poder Executivo a implantar protocolos de prognóstico e diagnóstico precoce de autismo em toda a rede pública e privada de saúde e de educação no estado do Rio de Janeiro. Para aparecer, deputado Guilherme Delarolha. Senhor presidente, gostaria de pedir para retirar de pauta pedido da assessoria do autor. Projeto retirado de pauta a pedido do autor. Passa o 16 da pauta, projeto de relatoria, deputado Fred Pacheco. É o PL 6194-22, de autoria da deputada Dani Monteiro, que dispõe sobre a criação de treinamento para os profissionais da educação diante de alunos com TEA, transtorno do espectro autista. Para aparecer, deputado Fred Pacheco. Aparecer, presidente, é pela prejudicabilidade, face à lei número 9.913, de 6 de dezembro de 2022. Senhor presidente. Deputado Yuri. Eu sei que eu estou na condição de suplente, mas se Vossa Excelência me permite, eu queria tentar cativar no deputado Fred Pacheco, considerando que ele sempre traz pareceres fantásticos e pertinentes, sobre a diferenciação no atendimento público convencional para o trabalho que é feito em sala de aula. A gente tem boas leis que tratam da aprendizagem, do ensino às crianças e adolescentes com transtorno do espectro autista. O presidente mesmo é autor de uma lei que fala sobre ABA, uma lei meritória aqui no estado. Eu tenho uma lei municipal também nesse sentido. E aí queria cativar em Vossa Excelência, pois o projeto de lei 6194 da deputada Dani Monteiro, ele trata especificamente das escolas. E aí existem algumas particularidades que tangem ali ao ambiente escolar, que são diferentes do simples atendimento público que se dá em qualquer equipamento. Como, por exemplo, o projeto de lei da deputada Dani fala de poder lidar com o diagnóstico, com todo aquele fluxo que é necessário com um aluno que aparentemente pode ter o TEA, já que não é um transtorno visível. Fala também sobre a carga horária que o professor pode ter ali dedicada a essa formação. Aponta também o mês de março como o mês que deveria ser feita essa capacitação. Então, eu queria sugerir, se Vossa Excelência assim achar pertinente, talvez uma constitucionalidade com emendas ou algo que você e sua assessoria achem que caiba aqui para a gente poder salvar esse projeto muito importante. Presidente. Deputado Luiz Paulo, para discutir. Em cima do anseio do deputado Yuri querer cativar o deputado Pacheco, eu acho até bonito,
esses olhares estão sendo trocados, eu louvo. Mas eu acho que uma das formas, né, de salvar o projeto, e eu acho que guarda razão o deputado Iuri, e compatibilizar, eu acho que a lei original poderia merecer esses comentários e essa proposta da deputada Dani. Então, primeira sugestão, seria o deputado Pacheco, devidamente cativado, alterar a lei 9913 de 22. Caso ele não o deseje, eu também me sinto cativado e pediria vista para fazer isso. Não, eu vou me filiar aqui ao que traz o deputado Iuri. Não sei se existe essa palavra no nosso vernáculo, mas se não tiver, eu uso o neologismo da cativação. Me filio à cativação, deputado Fred, porque a gente está fazendo um esforço, de fato, já tivemos aqui, nos deparamos em pareceres anteriores, quando os autores, nem me lembro qual era, mas o autor, ele utilizava algo que já estava estabelecido numa lei antiga, mas inclui o termo transtorno espectro autista. No caso da deputada Dani, que é muito assertiva nas suas proposições, ela não só menciona de forma clara a questão do espectro autista, como já está na lei de vários deputados aqui, mas ela fala especificamente da educação. Então, se Vossa Excelência puder atender esse esforço aí da gente fazer uma alteração, uma constitucionalidade com emendas para alterar essa lei, incluindo aí, ainda que não defina agora o texto, depois a sua assessoria com a própria deputada Dani define, mas acho que todos aprovariam aqui para fazer uma alusão específica à questão da educação. Eu acho que faz muita razão o que o deputado Iuri está colocando, e eu acho que a gente pode, então, alterar aqui o nosso parecer para constitucionalidade com emenda. A questão da educação é extremamente assertiva e evolui o comentário. Eu estou aqui com a lei, inclusive, que eu fiz base para dar a prejudicabilidade, que também é importante ressaltar, que fala já de maneira muito clara, né, a todos os órgãos de administração pública e empresas privadas, né, e treinamentos que serão realizados preferencialmente por profissionais treinados. Quer dizer, na literalidade da lei, nós poderíamos dar como prejudicado. Como prejudicado. Parece ser de Vossa Excelência correto. Não é? Mas, entendendo que há uma questão que é urgente e pode ampliar constitucionalidade com emendas para a gente alterar a lei, sem problema. Talvez aproveitando da iniciativa da deputada Dani, o artigo 2º. Sem dúvida. Ela fala muito especificamente ali sobre a matéria. E aí, perfeito, fazendo aqui uma menção, porque a gente já se deparou com essa lei 9.913, e aí fazer aqui uma alusão aqui aos deputados Tia Ju, Valdec Carneiro, enfermeira Rejane, Jair Oliveira, Marta Rocha, Jair Bittencourt, Célia Jordão, Samuel Malafaia, Luiz Paulo, Flávio Serafini, Leomar Coelho, Bebeto, Renata Souza, Alana Passos e Daniel Librelon. Cada vez mais essa lei vai se firmando como uma lei, perfeito, histórica e um código estadual da pessoa com autismo. Então, parabenizar os deputados que foram autores da lei original e a Vossa Excelência também pelo esforço. Projeto de discussão, deputada Célia, quer discutir a matéria? Não, presidente, era apenas só para observar, né, que também a deputada Marta Rocha tinha apresentado esse mesmo projeto, né, de lei, só que o dela é de 2023, foi dado pela prejudicabilidade em razão do projeto da deputada Dani, que é anterior. Sim, né? Então, é perfeito aqui o posicionamento do... que essa reunião da CCJ ela se reproduza no plenário com um conceito: o amor está no ar. É verdade, mas eu desde o início eu tenho falado, deputado Luiz Paulo, que a CCJ não é um ambiente de discussão ideológica. E tenho feito, embora tenha sido acusado de não ter envergadura moral para presidir a CCJ, mas eu tenho feito, e Vossa Excelência são testemunhas, todo o esforço de salvar projetos dos colegas e tentar tratar a CCJ dentro dos aspectos técnicos e com a produtividade necessária. O senhor jamais ouvirá essa acusação da minha boca. Eu sei disso. Senhor presidente, se o senhor me permite, eu agradeço a sua postura, agradeço a postura do relator e retiro, inclusive, o que disse sobre Vossa Excelência não ter envergadura moral. O plenário é um lugar quente, é um lugar ao qual a gente tem as nossas divergências. Agradeço. Nós temos os nossos problemas, mas Vossa Excelência tem conduzido essa comissão de uma forma bem lisa.
e pode contar comigo aqui enquanto eu estiver como suplente. E fazendo aqui, sob a égide do deputado Luiz Paulo, o amor está no ar. Eu tive que... Eu também cativado pela fala do deputado Luiz Paulo. O presidente foi cativado. Ele vai ter que tirar o que ele me deu. Eu digo que Vossa Excelência também tem contribuído muito com as matérias, sobretudo no que diz respeito ao tema da educação. Vossa Excelência tem contribuído muito no debate também. E fica aqui o convite para que Vossa Excelência sempre esteja conosco, que a contribuição é muito bem-vinda. E agradeço. O diálogo aqui é permanente. Obrigado pela gentileza. Muito obrigado. Então, diante desse clima do amor trazido pelo deputado Luiz Paulo, depois ele vai nos cobrar essa fatura. Vai. Que ele é vingativo, tá? O deputado Márcio, ele não é vingativo, mas não tem amnésia. O deputado Luiz Paulo, acredito eu que não tenha pretensão de voltar ao Executivo, não vai poder ser objeto da vingança do deputado Márcio Pacheco. Então, encerrada essa última matéria, declaro encerrada essa sessão extraordinária, agradecendo o esforço de todos os colegas aí para que a gente possa atender as questões temáticas aí. Foi em março o mês da mulher, agora em abril, o mês dedicado aí à pessoa com transtorno do espectro autista. Muito obrigado a todos. Passo a sessão ordinária. A gente não tem muito tempo, 45 minutos, mas é uma sessão curta, porque a quantidade de projetos é menor do que o normal e tem alguns projetos também que já estão com pedido para serem retirados de pauta. Eu aproveito o ensejo aqui a todos e ao grande quórum hoje e faço aqui uma questão de ordem para trazer ao plenário um tema que, ainda que a gente não chegue a uma conclusão hoje, mas para que a gente possa formar uma convicção sobre a matéria. Trata-se do projeto de lei 4839 de 2021. É um projeto de autoria do deputado Brazão, que declara de utilidade pública a Associação Oliveira e Castilho Top Team. Eu trago essa questão de ordem pelo seguinte. A gente tem, para a inclusão na pauta da CCJ, inúmeros projetos que versam sobre a questão da declaração de utilidade pública, que é competência do Parlamento Estadual. Isso é fato. Agora, eu faço aqui um pedido para que todos os deputados presentes possam se debruçar sobre essa questão. Existe uma resolução da CCJ, que é a resolução número 01, de 16 de novembro de 92, que estabelece critérios objetivos para aqueles que desejam apresentar um PL que tem por objeto declarar a utilidade pública de alguma instituição, tem que cumprir aqueles requisitos. E são requisitos bastante objetivos, né? Ele fala ali de um conjunto de documentos que deve ser acostado no PL. Eu vou até citá-los aqui, ó. A proposição... Isso é a resolução da CCJ, tá? Ela fala que a aprovação do projeto de declaração de utilidade pública fica subordinada à observância dos seguintes requisitos estatutários: fim público sem qualquer discriminação contra os beneficiados, ausência de finalidade lucrativa, ausência de remuneração para seus dirigentes ou conselheiros, ausência de distribuição de lucros ou dividendos aos sócios participantes, aplicação integral dos recursos no país na manutenção de objetivos estatutários, previsão de escrituração das receitas e despesas da instituição em livros próprios. Fala também que o projeto precisa vir acompanhado da fotocópia autenticada dos estatutos da instituição, certidão do registro de estatutos no cartório competente, ata de eleição da diretoria, demonstração do patrimônio existente, da receita, despesa realizadas no exercício financeiro anterior à formulação do pedido, atestado de autoridade estadual com exercício no município onde está sediada a instituição, sobre o seu funcionamento efetivo e contínuo. Ou seja, traz ali os critérios que devem vir acompanhado ao projeto. Em contrapartida, há em vigência o Decreto-Lei 179, de 9 de julho de 1975. Lembrando a todos que o Decreto-Lei não existe mais no nosso ordenamento. Aqueles que foram recepcionados pela Constituição de 88 foram automaticamente convertidos em lei ordinária, portanto, são passíveis de serem alterados por iniciativa de qualquer parlamentar através de uma lei ordinária. O que tem acontecido na prática
é que esses projetos têm sido aprovados com base na resolução da CCJ e eles têm sido objeto de veto do Poder Executivo por não atenderem o disposto no decreto-lei, sim, ao disposto na resolução da CCJ. O fato é que a Fazenda também, a Secretaria de Estado de Fazenda, tem criado óbices, ainda que esse decreto de utilidade pública esteja valendo, a Fazenda não aplica aquilo que diz respeito a eventuais benefícios que as entidades detentoras de utilidade pública teriam direito por dizer, através desse parecer, que o decreto-lei foi, a lei foi apresentada em cima da resolução e não do decreto-lei. Então, essa é uma discussão que a gente precisa enfrentar. Esse PL não está na pauta de hoje. Esse PL já está na pauta ou é uma questão de ordem? Está na pauta, então está incluído em pauta pela questão de ordem. Eu até admito tirarmos esse PL de pauta, mas eu trouxe a discussão aqui para que a gente defina de uma vez por todas e não crie óbvio para tanto para os deputados que apresentam os PLs de declaração de utilidade pública e que, na prática, essas instituições que são beneficiadas com a nossa proposição legislativa que possam fazer jus aos seus benefícios. Deputado Carlos Mendes. Presidente. Eu queria me escrever. Não. Sobre esse tema. É sobre esse tema. Não por ser um dos signatários dessa resolução. Eu era da CCJ 30 anos atrás, sou um tiranossauro rex de carteirinha. Mas o que é certo, senhor presidente, é que essa resolução é a que a gente tem usado e é muito mais prática. Eu estava vendo tanto a lei quanto o decreto-lei, tem coisas inacreditáveis que não se usam mais, tipo atestado de bons antecedentes. Cada entidade tem que demonstrar no ano anterior, uma a uma, todas as pessoas que atendeu, etc. Então, o que eu proponho? Como está havendo, eu nem sabia que estava havendo essa restrição por parte da Fazenda na hora de aplicar os benefícios. O que eu proponho? Que a CCJ apresente um projeto de lei transformando em lei a resolução, que é muito mais prática. Enquanto isso, e depois já é uma praxe da Assembleia, há 30 anos se vota dessa maneira e são reconhecidos. Para mim, até uma novidade que Vossa Excelência nos trouxe, que a Fazenda está colocando óbvio. A minha proposta concreta é, também concordando, a gente tira de pauta isso, apresenta esse projeto conjunto da CCJ, transformando em lei essa resolução e revogando o contrário, porque essa é muito mais simples, objetiva e prática, é o que tem dado certo nos últimos 30 anos. As outras usam critérios que nem se usa mais. Imagina atestado de bons antecedentes de cada um dos membros, mostrar um por um cada pessoa que foi beneficiada no último ano. Isso daí ninguém mais tem utilidade pública nessa terra. Então, essa é a minha proposta objetiva. Então, eu vou, pode passar a palavra para o deputado Luiz Paulo. Muito bem-vindo à sugestão, deputado Mink. Eu vou apresentar uma minuta. E aí fica só uma indagação. Eu fiz questão de falar antes de Vossa Excelência. Porque é o seguinte, tem uma lei, inclusive, a 3383, do ano de 2000, que ela altera o decreto-lei. Na verdade, ela altera, ao meu ver, para pior, porque ela cria mais ainda a burocracia. Então, a minha dúvida é o seguinte, a gente apresenta um PL novo do ano de 2023 para ser, daqui para frente, a lei que vai regular a matéria, ou faz uma nova lei alterando o decreto-lei? Eu considero que seja pertinente revogar o decreto-lei, revogar essa 3383 e fazer uma nova lei. Deputado Luiz Paulo. Eu, quando pedi para discutir, antes do deputado Carlos Mink, a proposição que ele levanta e que Vossa Excelência complementa é o que eu queria trazer aqui à pauta. Decreto-lei, senhor presidente, foi um instrumento da ditadura. Mas gostemos ou não, e eu, além de não gostar, eu repilo violentamente, ele existe. O Codigerge, que é o Código do Judiciário, é um decreto-lei. Uma vez eu perguntei ao presidente TJ,
Pô, presidente, o senhor volte e meia manda modificar o decreto-lei 5. Por que o senhor não revoga isso e manda uma lei nova? Ele disse, se eu for mexer nisso tudo, eu não consigo aprovar aqui dentro. Porque lá diversas correntes lá do judiciário. Bom, tem decreto-lei que regulamenta leis complementares, que pode não estar acatada na Constituição estadual, mas está acatada na Constituição Federal. Então, o instrumento legal, gostemos ou não, ele existe. Uma resolução não pode modificar um decreto-lei. Então, a proposta, o senhor já fez, que eu concordo plenamente. Alguém, o senhor, como presidente da CCJ, construir um projeto de lei que revogue a lei 3.000 e não sei o quê, revogue o decreto-lei e, em parte, devasa ao que está previsto na resolução da CCJ com os aperfeiçoamentos devidos. Que aí liquida de vez esse problema. Eu me somo a esse posicionamento. Então, vou apresentar e distribuir no grupo nosso para todos os deputados titulares e suplentes da CCJ, para que Vossas Excelências façam as contribuições e a gente possa chegar a um texto definitivo e apresentar e protocolar e pedir devidamente o regime de urgência, a presença da casa possa botar em plenário o mais rápido possível, de modo que passe a balizar os projetos de lei, inclusive esse do deputado Brazão, razão pela qual retiro de pauta e deixo para trazê-lo novamente já sob o manto da nova lei que será de autoria da CCJ. Então, agradeço aí as contribuições. Passo ao item 1 da pauta. É o PL 6204 de 22, de autoria da deputada Dani Monteiro, que altera a lei 5.645 de 6 de janeiro de 2010 para instituir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro a Semana Estadual de Conscientização e Informação sobre as Religiões de Matrizes Africanas nas escolas estaduais do Estado do Rio de Janeiro. Para parecer, deputada Verônica. O parecer foi pela juridicidade com emenda, senhor presidente. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Item 2 da pauta, o PL 6395 de 2022, de autoria do deputado Flávio Serafini, que altera a lei 5.645 de 6 de janeiro de 2010 para incluir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o dia estadual sem carro, a ser comemorado anualmente no dia 22 de setembro. Para aparecer, deputada Verônica Lima. Senhor presidente, foi com juridicidade, com emendas, em função da ementa. O deputado botou o dia. Só por isso que eu fiz aqui a emenda. Perfeito. Juridicidade com emenda. Para corrigir o erro material na emenda. Porque, salvo erro de memória, o dia mundial sem carro, né, teve um projeto de lei aqui que tramitou, para que tomasse medidas práticas em relação a isso, ninguém viesse ao centro da cidade de carro. O deputado Carlos Mim quer de lembrar. Eu não era nem deputado, era deputada Solange Amaral. Faz tempo. Então, eu estou dizendo que é um dia absolutamente importante, né, principalmente nos tempos atuais, porque diminui a poluição ambiental, os custos dos transportes, etc. etc. Mas eu tenho certeza que o projeto dela era um projeto de lei para que essas medidas fossem tomadas. Não era para inserir um dia no calendário, mas o projeto é absolutamente pertinente. Presidente, só um rápido, pela ordem rápido, como o deputado Cozzolino não está e Vossa Excelência procedeu lendo os pareceres dos deputados que estão ausentes e o meu vinha na sequência, eu queria só inverter, quer dizer... que lesse o meu antes de ler o do deputado que está ausente. Não deixar de ler o dele, como Vossa Excelência fez, mas lesse o meu primeiro, se fosse possível. Perfeito, deputada Verônica. Aqui, que o deputado Flávio já disse que vai garantir bicicleta para todos nós, para virmos no dia 22 de setembro aqui no Parlamento. Isso é um mão de... prometeu aqui, isso, assinou. Isso é um mão de porco, Ravan. Projeto em discussão. Vai discutir, deputado Flávio?
Saudando a presença do deputado Flávio Serafini, vai discutir a matéria. Alô. É só agradecer a deputada Verônica, a todos os membros da CCJ. A gente, né, vive a necessidade de debater uma alternativa ao transporte rodoviário individual, especialmente, né, o uso de carros para a gente se locomover. E o dia 22 de setembro é um dia mundialmente reconhecido como um dia de mobilização para a gente pensar as alternativas. Tanto fortalecimento do transporte coletivo, quanto o uso de bicicleta, da mobilidade ativa. Então é importante a gente ter isso marcado no nosso calendário oficial para a gente caminhar nesse sentido que o deputado Luiz Paulo destacou, de políticas públicas, que não só sejam nesse dia, mas que nesse dia sirvam de exemplo para a gente permanentemente conseguir caminhar para uma mobilidade mais limpa, mais eficiente, mais coletiva. Então, obrigado. Agradeço ao deputado Flávio Serafini. Encerrada a discussão, eu coloco o projeto em votação, parecer da relatora deputada Verônica. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, saudando a iniciativa, deputado Flávio Serafini. Presidente, antes de... Pois não, deputada Célia. Prosseguindo a leitura da pauta, eu gostaria de solicitar a inclusão na próxima pauta da CCJ, o PL 649 de 2023, que trata da questão do IPVA, agora já com as assinaturas minhas do deputado André Correia, né, que foram unificados os nossos projetos. Perfeito. Então, obrigado. Deferida a inclusão na pauta do PL da deputada Célia. Os próximos itens da pauta, me refiro especialmente do 3 ao 8, é o bloco de projetos de diferentes relatores que tratam de anexação. A gente tem adotado aqui para celeridade a votação em bloco, mas eu antes faço a menção aqui que algum deputado presente queira fazer a discussão da matéria ou tenha algum voto divergente das matérias do 3 ao 8. E retirado de pauta também a pedido o item 6, tá? O item 6 da pauta está retirado de pauta. Então é o 3, 4, 5, 7 e 8. Algum deputado quer apresentar voto divergente, apartado, ou promover a discussão das matérias? Caso contrário, qual a pedido do autor ou do relator? A pedido do autor, o 7 também foi pedido para retirar de pauta. Então, corrigindo, é o 3, 4, 5 e 8. Para votar em bloco, senhores que deferem aí a votação em bloco, permaneçam como estão, vamos votar em bloco. Os projetos estão em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam os pareceres, permaneçam como estão, aprovados. Eu passo então ao 9 da pauta, que é o conjunto de projetos que fazem menção, que tem como objeto de parecer a prejudicabilidade. E aí são os projetos especificamente do número 9 ao número 18 da pauta. São os projetos pela prejudicabilidade. A proposição é para votação em bloco. Senhores que aprovam a votação em bloco, permaneçam como estão, aprovada a votação em bloco. Aqueles que queiram discutir, apresentar voto divergente ou apresentar alguma exceção às votações, por favor, se manifestem. Eu dei uma cochilada, agora o senhor votou em bloco de quê aqui? Eu votei em bloco, deputado Luiz Paulo. O primeiro bloco... Não, sim, o primeiro bloco... o primeiro bloco superado. Não, o segundo. O segundo são os pareceres pela prejudicabilidade, que são os projetos do 9 ao 18 da pauta, retirado da pauta o item 10 a pedido do autor. Porque eu estava, na hora que o senhor falou, eu estava exatamente me detendo na leitura da prejudicabilidade do 10 e ia sugerir que retirasse ele de pauta. Está retirado de pauta a pedido do autor. Então, não, o projeto está em discussão. Deputado Yuri. O projeto, o item 11, pode ser um erro de digitação aqui na minha versão. Mas ele está... É verdade. Está com parecer de constitucionalidade. Verdade. Eu não sei se... Bem lembrado. Item 11, bem deputada Dani Monteiro. Pelo deputado Yuri, é um projeto de relatoria do deputado Guilherme Delaroli. Então eu vou chamar os trabalhos à ordem para a gente votar o 11 e depois vota em bloco os demais. A excelência mudou não, o parecer? Mas o 11 está prejudicabilidade. Está pela prejudicabilidade porque o... Está aqui na minha pauta, sim, prejudicabilidade. Então pela constitucionalidade? É a relatoria do deputado Guilherme Delaroli. Não, mas aí o deputado... que o parecer original era pela prejudicabilidade, depois alterou para constitucionalidade. Não, veio,
Ah, então é só tirar do capítulo do... Então está com constitucionalidade, parecer. De qualquer forma, como está pautado no 11... Deputado Yuri está com uma informação privilegiada. Aqui está próximo, não, aqui o relator. Eu estou atento. Ontem a gente começou a votação após a verificação, eu reparei que o título estava errado. Então vou chamar o trabalho da ordem. A nossa pauta também está com constitucionalidade aqui. Qual da pauta, deputado? Mas enfim. Então é 11, é 11. Eu vou chamar os trabalhos da ordem e votar o 11, depois a gente vota em bloco os demais. Em votação, em discussão, o item 11 da pauta, o PL 6202 de 22, de autoria da deputada Dani Monteiro, que altera a Lei 9.612 de 30 de março de 2022, para incluir a realização da semana de bate-papo sobre educação sexual nos colégios da rede pública e privada no estado do Rio de Janeiro. Para aparecer o relator, deputado Guilherme Delaroli. Senhor presidente, esse parecer é pela constitucionalidade, porque ela acrescentou no artigo 5º, parágrafo único da Lei 9.612, instituída a semana de bate-papo e trabalhos para a educação sexual, prevenção contra doenças transmissíveis. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado o parecer pela constitucionalidade do PL 6202 de 2022 da deputada Dani Monteiro. Retomo os trabalhos para votação em bloco dos itens 9 ao 18 da pauta, sendo que o item 10 está retirado de pauta e o item 11 já foi votado. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação os pareceres originais, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Passo ao 19 da pauta. Questão de ordem, presidente. Pois não? Presidente, o deputado doutor Serginho, relator do item 19, ele não está presente. E eu sou o autor do projeto, gostaria de dialogar com o relator e com o conjunto dos deputados sobre a importância desse projeto. Então, como o deputado não está aqui, eu vou solicitar a retirada de pauta. Está retirada de pauta. Mas aproveitando a presença de todos, só explicar. O objeto do projeto é a otimização das escolas do Estado do Rio de Janeiro e a possibilidade das direções, em conjunto com as regionais da Secretaria de Educação, utilizarem o conjunto dos espaços físicos das escolas. A gente vivenciou aqui no estado do Rio de Janeiro uma situação onde a gente tinha permanentemente escolas com vagas ociosas e falta de autorização da Secretaria de Estado de Educação para que essas vagas significassem a abertura de novas turmas. É uma situação que parece insólita, mas que aconteceu. Quando a gente apresentou esse projeto, a gente estava se deparando anualmente com esse conflito em que a gente recebia contato das direções de escola, que tinham demanda por turmas, tinha fila no matrícula, fácil, mas não tinham autorização para abrir novas turmas. Então, o que a gente está tentando estabelecer é um procedimento mais facilitado das unidades escolares com as regionais da Secretaria de Educação, para que, de fato, a gente garanta o direito à matrícula dos nossos estudantes. Então, depois eu vou dialogar com o deputado Serginho, ver que tipo de parecer é possível fazer. A nossa ideia é fazer um parecer que nos faça avançar nesse sentido da garantia do direito à matrícula dos estudantes, né? Que a gente não tenha impedimentos burocráticos que acabem ou jogando o estudante para longe ou mesmo fazendo com que esse estudante desista de se matricular. Então, depois eu gostaria de pedir a retirada de pauta para depois tentar fazer uma redação de acordo com o relator. Está retirada de pauta a pedido do autor. Lembrando que esse bloco é o bloco sobre emendas de plenário, o único projeto de relatoria do deputado doutor Serginho. As emendas de plenário matam o projeto. Matam o projeto. Então, na prática... Em linguagem popular, o Márcio Galberto passou o cerol do projeto. Então está retirado de pauta a pedido do autor. Suprimiu. Depois, tudo. Quando Vossa Excelência discutir com o doutor Serginho, pede a reinclusão, deputado Serafini, para que a gente possa discutir de volta a matéria. Passa ao bloco... Eu não tinha tirado de ofício aqui, deputado Serafini. Porque a gente está adotando o critério de que quando o relator ausente pede a retirada, a gente pede, se não apenas lê o relatório. Mas retirado é a pedido do autor. Passo ao bloco de constitucionalidade, legalidade e juridicidade, o item 20 da pauta, o PL 2882 de 2017, de autoria do deputado Flávio Serafini, que insere a política de adoção no planejamento familiar. Eu sou o relator, meu parecer é pela constitucionalidade do projeto. Em discussão. Vai discutir a matéria? O autor está presente. Vai discutir a matéria, deputado Serafini? Projeto de vossa autoria, de minha relatoria, que é o projeto que insere a política de adoção no planejamento familiar. É o 20 da pauta. É só mais uma iniciativa que a gente tem no campo do fortalecimento das políticas de adoção.
Eu sou autor de algumas leis nessa casa que tratam do tema. A gente quer incluir a questão da adoção em toda a discussão sobre o planejamento familiar, tanto para estimular as famílias que adotem, superar preconceitos, quanto também para dar amparo e suporte àquelas famílias que querem e que precisam, que tomam a decisão de fazer a entrega consciente, que é quando uma família entende que não tem condições do cuidado com a sua família e, por isso, entrega uma criança para adoção. Então, o que a gente quer é que isso esteja inserido na política de planejamento familiar, mais uma lei aí nesse sentido de fortalecimento da adoção no Estado do Rio de Janeiro. Deputado Serafini, a assessoria da CCJ aqui está trazendo a informação de que tem três leis, na verdade, uma de 87, uma de 2019 e uma de 2013, que não conflitam com o de Vossa Excelência, mas fazem menção a algo parecido. Então, sugerindo a constitucionalidade com emendas, para que a gente chegue junto aí a um texto para ver o que é necessário alterar de uma e outra. Então, se o plenário concordar, depois o próprio deputado Serafini passa o texto. Então, vou retificar o parecer para constitucionalidade com emendas, só para fazer menção e respeitar as três leis mencionadas, e aí a assessoria do deputado Serafini chega ao texto consensual aqui. Em discussão, quer discutir, deputado Luiz Paulo? Eu quero discutir o 21. Tá, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam o parecer retificado da constitucionalidade com emendas, permaneçam como estão, aprovado. Passo ao 21 da pauta, o PL 387 de 19, de autoria do deputado doutor Serginho, que dispõe sobre a cessão onerosa do direito à denominação de espaços e eventos públicos e da outras providências. Meu parecer é pela constitucionalidade para discutir, em discussão para discutir, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, eu tenho uma posição aqui, sou chato, né? Eu sempre cito o Anselmo Góes, né? Que é um que, como eu, é antigo e detesta anglicismo. Cara, a ementa institui o programa Game na escola pública. O quê? Não, é o 20, eu estou discutindo o 22, senhor presidente. Não, você está discutindo o 21. Não, 21 não, é o 22. Então, em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam a permanência como estão, aprovado. Projeto número 22 da pauta é o 5594 de 2022, de autoria do deputado Marcelo Dino, que institui o programa Game na Escola na Rede Estadual de Ensino do Estado do Rio de Janeiro. Meu parecer é pela constitucionalidade, também me filiando que sou contrário a anglicismos, mas como esse termo está absolutamente difundido... Mas não é só, imagine que eu sou um aluno e estou no terceiro ano do ensino básico. Eu vou ler assim, institui o programa GAMI na escola. vou ler como está escrito, GAMI na escola. O anglicismo é ruim por causa disso. Porque você parte do pressuposto que todo mundo tem que saber inglês e os vocábulos que estão na moda. Quando eu falei lá do M-chat para o senhor, como eu ainda desconheci o que queria dizer, eu estranho um questionário que se chame M-chat, porque ninguém vai saber o que é. Então, qual é a tradução de game? Jogos eletrônicos? Então, vou fazer uma retificação do parecer. Se Vossa Excelência assim concordar, vou fazer uma alteração no parecer da constitucionalidade com emendas, para alterar, não só no corpo, mas sobretudo na ementa do projeto, porque ele fala espaço para jogos de tabuleiro, jogos eletrônicos, para jogos traço game. Jogos eletrônicos? Não, porque o projeto não é só sobre jogos eletrônicos, ele fala de RPG, games e outros jogos. Ele fala de quê? De jogos de tabuleiro, games... Pois é, mas nem jogos nisso. Jogos antigos, fala de jogos antigos também. Então nisso nem está certo, né? Porque chamar de jogo de xadrez, de jogo de dama, de game, também não está certo. Ele fala de jogos eletrônicos, mas também fala de jogos tradicionais, game, jogos antigos. No duro é jogo eletrônico. Agora, é preferível que os alunos na escola game mesmo do que game, né? Não, e game também é uma bebida. Eu tenho só dúvida, deputado, se a juventude de hoje sabe o que é estar gamado pelo outro. E game... Acho que eles não entendem. Eles não sabem que termo é esse. Depois de assistir uma sessão do parlamento
tempo ele sabe. Muito moderno. E Gami, isso é da nossa época. Gami também é... Contribui aí, deputada Verônica. Não, não estou dizendo que você vai ser gamada, não. Não, não estou, não. Estou falando para você contribuir, pô. Apesar desse momento lúdico e amoroso aqui da CCJ do dia de hoje, não, eu não estou gamada, não. E Gami também, presidente, é uma bebida também que envolve... Cachaça, que suco, água, gelo. É, o nome é chamar de Gami. Não sabia, mas faz sucesso lá em Nova Iguaçu. Na época das chopadas que eu fazia muito Gami quando era mais novo, na época de faculdade. Botava no balde, né? No balde. Deputado Luiz Paulo, já aprendemos mais um. Trouxe a discussão aqui, pediu o esforço dos colegas, deputado Yuri. Chegar num consenso aí de um termo. Porque ele, na verdade, ele fala: olha, disponibilidade de equipamentos eletrônicos. O Fernando, que é antigo, está propondo luderia. Luderia. Posso propor um? Jogos virtuais. Jogos virtuais. Eletrônico não é um termo muito usual, sim, porque não, ele, alguns são digitais. Jogos virtuais servem. Não, mas ele fala, olha o seguinte. Olha o que ele fala. Ó. Verdade. Disponibilidade de equipamentos eletrônicos. O nome é ruim pra com cara. Jogos antigos. Lúdicos eu gosto. Lúdicos são jogos lúdicos. Espaços para jogos de tabuleiro, RPG, card games... Oficinas de produção de conteúdo voltado para a internet. Card games. Card games. Card games. Eu vou consultar. Então vamos todo assim, mundo desculpa, falar inglês. Perdão. A sugestão, assim, acho que no, na ementa, se colocasse também jogos na escola, não tem problema. Porque jogos aí envolve jogos de tabuleiro, jogos, qualquer tipo de... Jogos, e aí você... Jogos na escola. Tudo, ah, daqui a pouco vão dizer, ah, mas tem jogos de futebol, etc. Mas a gente vai entrar aqui na semântica. Se colocar jogos, fica... Olha aqui. A palavra ludus do latim significa jogar e brincar. Por isso, em alguns lugares, vem adotando a palavra luderia em português para descrever um lugar onde você pode se reunir, jogar jogos de tabuleiro... até mesmo videogames, e conhecer outros novos tão divertidos quanto. Essa é a tradução da palavra luderia. Mas talvez seja uma palavra antiquada, né? É, já que ele está pensando jogos. É do, jogos lúdicos. Jogos lúdicos. Perfeito. Então, perfeito. Então, vou retificar o parecer pela constitucionalidade com emenda. Não terá nenhuma palavra em inglês que não tenha uma... muito melhor para explicar do que em português. Para constar a expressão jogos lúdicos em substituição à palavra game. Então, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação o parecer retificado. Senhores que aprovam a permanência, como estão? Aprovado 23 da pauta. Projeto de lei 6024 de 22, de autoria do deputado Marcelo Dino, que dispõe sobre a instalação de sistema alto-falante e microfone para comunicação nas viaturas das polícias militar, civil, penal e bombeiros militares. Meu parecer é pela constitucionalidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 24 da pauta, o PL 488 de 23, de autoria do deputado Vinícius Cozzolino, que dispõe a respeito do protocolo de internação a ser seguido pelas instituições nas internações psiquiátricas involuntárias. Meu parecer é pela legalidade em discussão para discutir depois do Carlos Mink. Presidente, nós apresentamos uma lei que é 330, projeto de lei, né, de 23. Lei essa que altera uma lei nossa de 2002 e que tem exatamente essa questão. Punições às clínicas, às internações compulsórias e ou involuntárias. Então, a nossa ideia é pela anexação ao PL 330-23, que é anterior, trata do mesmo tema e altera uma lei nossa de 2002. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo, para discutir. Pediu a assessoria, deputado Cozzolino está aí ainda? Tá. Verificar caso contrário de pauta. Eu queria sugerir também... a verificação, deputado Carlos Mink, não tão antiga quanto a sua, mas da lei 8.154, de 5 de novembro de 2018, que estabelece parâmetros de participação do Estado do Rio de Janeiro na rede de atenção psicossocial. Boa. Que é do deputado André Ceciliano. Bom. Que é também com Serafine, que é um deputados que também trabalharam muito, né,
para derrubar as paredes do Marquês. Sim, mas o que a gente está pedindo é anexação a um PL. Agora, a Vossa Excelência fala que o próprio PL deveria também modificar essa outra lei. Por isso que eu estou pedindo que também... Para dar celeridade, vou retirar o projeto de pauta, aproveitando a assessoria do deputado Cozolino, e aí, se a assessoria puder analisar essas duas leis, a gente chegar no entendimento aqui, ou de uma anexação... Ou essa assessoria do deputado Vinícius é muito rápida, né? Duas leis para ele é uma barbada. Então, retirar de pauta, passo 25, é o PL 516 de 2023, de autoria do deputado Vinícius Cozolino, que veda a concessão de benefícios fiscais às entidades condenadas com sentença transitada em julgado por prática de exploração de trabalho infantil. Meu parecer é pela constitucionalidade, em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Deputado Luiz Paulo, antes de proclamar. Não, é que eu não sei se foi retirado ou não. Deputado Josimar, professor Josimar, tinha aí um PL 301, né? 301 de 23. Ele retirou. Não, tá checando aqui. Foi retirado, porque havia coincidência, mas ele já retirou. Tá. Então tá superado. Era trabalho escravo, não era? É. É, que fundiu com o do deputado... Mink Rosenberg, mas foi retirado. Era de trabalho escravo. Então, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. O deputado doutor Serginho pediu para manter a relatoria dele. É, o projeto de autoria do deputado... Ele pediu para retirar? Então, retirar de pauta o do deputado doutor Serginho. Deputado Cozolino pediu para retirar, não? Então, retirado de pauta o 26 do deputado doutor Serginho. 27 da pauta, relatoria do deputado Fred Pacheco. PL 1642-19, de autoria da Comissão Parlamentar de Inquérito, instituída pela Resolução 05-19, em que ficam as unidades de saúde da rede pública e privada obrigadas a garantir os direitos de mulheres que sofram perda gestacional. Para aparecer, deputado Fred Pacheco. Presidente, meu parecer é pela constitucionalidade. Eu confesso que identificamos alguns projetos que poderiam até prejudicar, porém, faça ser uma lei, um projeto de lei instituído por uma CPI, havia uma corrente que determinasse, então, para que pudéssemos manter e aí formatar o parecer pela constitucionalidade. Assim, mantenho o parecer. Em discussão. Presidente. Para discutir, deputada Célia. Bom, parabenizando inicialmente a iniciativa da Comissão Parlamentar de Inquérito, porque se trata da concretude de mais uma política pública voltada para as mulheres, mas aqui eu gostaria só de dar atenção do relator, deputado Fred Pacheco, porque no texto do PL existe a repetição da numeração do inciso 6º do artigo 2º. Ele se repete por duas vezes, pelo menos aqui, né, no texto que eu recebi, porque o primeiro deles, né, inclusive também tem um erro redacional, que é onde consta duas emoções, eu acho que ali seria, né, aqui, suas emoções. Isso é uma das questões. E no segundo, inciso 6º, também tem, quando vem na redação pele a pele, retirar o com, porque está assim, com imediatamente. Então, esse com também teria que ser retirado. Então, até altero o parecer para... E sugerir também a inclusão, né, de um texto, porque quando se fala, né, na atenção à mulher com perda gestacional, eu sugeriria também que, no caso da mulher surda, ela pudesse solicitar o acompanhamento de um intérprete de Libras. Tem um projeto tramitando na casa sobre a matéria. Pois é, mas aí... Eu posso fazer uma sugestão, deputado Fred? Eu tinha um parecer, antes de ver o parecer de Vossa Excelência, ter acesso ao parecer de Vossa Excelência, pela prejudicabilidade, porque fui questionado por vários autores de leis, são inúmeras leis, dizendo que a matéria estaria prejudicada. Agora, faço aqui coro com o que diz Vossa Excelência, que de fato a gente tem que dar um tratamento diferenciado quando é um PL que vem de uma comissão, de uma CPI, porque é o fruto do trabalho de meses de um colegiado. Agora, respeitando, sem adentrar o mérito, mas respeitando só a técnica legislativa, em vários itens aí, inclusive os que foram colocados pela deputada Célia,
O item 1, por exemplo, ele... O item 2, que a deputada Célia menciona, ele fala diretamente sobre um texto da lei já vigente 7.314 de 2016. O item 3 fala da lei 7.191. Uma junção, na o verdade. O item 5, né? Exatamente. São, assim, são várias leis que, no mínimo, se a gente aproveitar aqui o PL, tem que ser alteradas. Não pode passar por cima. Então, eu acho que é um esforço que não vai dar para fazer aqui nesse momento, da construção de um novo texto, com os adendos aqui que a deputada Célia está colocando. Então, vou sugerir a Vossa Excelência que tire de pauta, para que a gente tente, pelo menos, construir um texto que faça menção às alterações nessas leis todas, que, por certo, daria a prejudicabilidade da matéria. E vai ser difícil. E vai ser difícil. Vai ser difícil. Mas, para fazer um esforço aqui de tentar salvar e enaltecer o trabalho da CPI... Em primeira análise, era para ser era prejudicabilidade. Mas vamos retirar de pauta, então, para tentar fazer esse esforço. Então, projeto 27 retirado de pauta a pedido do relator. Projeto 28 é o bloco de projeto de relatoria do deputado Filipinho Hades. Ainda temos alguns minutos. É o PL 2308 de 16, autoria do deputado Rosenberg Reis, que autoriza o Poder Executivo a implantar sistema de fiscalização da qualidade do reagente Arla 32, agente redutor líquido de óxido de nitrogênio automotivo, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, com respectiva aplicação de sanções. Deputado Rosenberg Reis, demonstrando toda a sua tecnicidade sobre... Volte e meia, ele apresenta agentes, um reagente desse projeto de lei. Volte e meia, para isso. Para relatar, deputado Filipinho Raves, já escrevendo deputado Mink na discussão. Fiscalização é o nosso papel, né? Como é para fiscalizar, então meu parecer é pela constitucionalidade. Em discussão, deputado Mink, para discutir. Não, é só para dizer que nós consultamos um técnico químico que trabalha conosco, que diz que o projeto é muito bom e adequado, outros países têm usado isso, que isso aprimora o controle de emissão de poluentes. Pouca gente tem ideia do que são essas expressões, essas palavras, mas no fundo é bom. É moderno e atual. Eu ia sugerir a baixa inteligência ao INEA, mas tendo Vossa Excelência aqui... Vou passar a sugerir a baixa inteligência ao gabinete do deputado Mink. Resolvido. Quem deu parecer é um químico antigo do INEA, doutor Américo, que ele pesquisou a legislação de outros lugares e disse que isso é muito bom. Eu mesmo confesso que eu não conhecia isso. Então, confiando 100% na sua tecnicidade, projeto ainda em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam a permanência como estão, aprovado. 29 da pauta, o PL 6283 de 22, de autoria do deputado Samuel Malafaia, que estabelece a política estadual de valorização da vida em casas de abrigo, casas de passagem e centros de acolhimento no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Para aparecer, deputado Filipinho Raves. Pela constitucionalidade, presidente. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 30 da pauta. 6427 de 22, de autoria da deputada Dani Monteiro, que tomba o imóvel onde está situado o Cinema Estação, para fins de proteção e conservação do patrimônio histórico e cultural do Estado do Rio de Janeiro. Para aparecer, deputado Filipinho Ramos. Pela condicionalidade, presidente. Esse, só fazendo aqui um adendo, projeto em discussão. Fazendo um adendo, que esse projeto é o primeiro projeto que a gente está enfrentando aqui na CCJ, que o objeto é o tombamento de imóvel, isso. Não um reconhecimento de propriedade material e imaterial. O deputado Luiz Paulo retorna, né? Eu considero, e aí faço a consulta aqui ao deputado Mink, deputado Luiz Paulo, se não seria... Mas ele menciona o projeto, a consulta ao INEPAC, É essa questão que eu queria trazer aqui. Mas eu acho que o projeto ele fala explicitamente disso, senão a CCJ, até por resolução nossa, deveria acrescentar que sempre tem que ser ouvido o INEPAC. Mas o projeto já foi ao INEPAC, não? Não, mas o artigo 3º diz... O Poder Executivo, por intermédio do INEPAC, adotará tal, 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 tal. Então, ela tomou essa precaução, quer dizer, isso só irá adiante depois de ouvir do INEPAC pelo artigo 3º. Veja lá. A minha assessoria até me informou que no dia 5 de abril teve já essa discussão aqui na CCJ. Mas a grande discussão é o seguinte, a gente aprova a lei. Eu estou querendo dar objetividade à lei da deputada Dani. Isso. A gente aprova uma lei que vai... ter o executivo que mandar para o INEPAC e ele decidir,
eu acho contraproducente em respeito à capacidade de capacidade de legislar da deputada Dani. Então a minha sugestão é que nós mandemos para o INEPAC e a gente cobre no nosso tempo, que se deixar para o Poder Executivo nunca vai ser... Presidente. Pois é. Presidente. Deputado Serafini, deputado Luiz Paulo. A gente tem, inclusive, uma emenda constitucional em vigor, que não foi derrubada, que nos dá essa competência, né, de tombamento. Mas eu entendo que a preocupação da deputada deve ser no sentido de que a gente, às vezes, é muito questionado por arquitetos, por urbanistas, por pessoas que trabalham com patrimônio, do que poderia ser um excesso de tombamento, né, por parte aqui, né, do parlamento, desconsiderando o trabalho de quem, de fato, né, tecnicamente trabalha com patrimônio. Então, eu mesmo evito ao máximo possível promover tombamento. Então, eu acho que a preocupação da deputada Dani deve ter sido essa, e acho que o encaminhamento de Vossa Excelência, né, entendo que contempla no sentido de que a gente não precisa pedir para o Executivo. Né? É. Já que estamos tomando cuidado de encaminhar, o parlamento... né, agiliza e faz esse caminho. A prerrogativa é nossa. A gente manda para o INEPAC que cobra no tempo necessário, se deixar na mão do Executivo. Inclusive, uma baixa em diligência tem em tese um mês. Pois é, é isso. Eu tenho sido reticente com baixas em diligência. Inclusive. Mas nesse caso, eu acho que, como V. Excelência falou, ao invés da gente perder tempo, a gente ganha tempo. Exato. Pode ser. E para guardar ali a iniciativa da deputada Dani. Até preparou o ofício de baixa diligência, se for necessário, já está até preparado. Que esse colegiado decidir já. Presidente, a proposta, então, é a supressão do artigo 3º. Não, a proposta é baixa em diligência. Ah, entendi. Para que nós encaminhemos ao INEPAC, não o Poder Executivo. Tá. Deputado Luiz Paulo. Rapidamente, eu vou precisar apresentar os minutos. O deputado Fred já tinha manifestado. Eu retorno aqui um minuto. Agradeço. Obrigado, deputado. Presidente, rapidamente. Esse é um debate que já aconteceu intensamente na CCJ. Então, o nosso querido ex-deputado Paulo Ramos fez uma emenda constitucional inconstitucional dizendo que nós temos autoridade plena de tombar o que quisermos e bem entender. Como ninguém contestou a emenda constitucional inconstitucional, ela está de pé. E por que que ele propôs isso? Exatamente, porque se mandava para o INEPAC, e eu sou um defensor dos engenheiros arquitetos, a INEPAC preparava um parecer que dizia o seguinte: esta competência do INEPAC. E aí, sem saída, não apreciava absolutamente nada. Bom, mas eu acho que tentar novamente mediar é importante. Ouvir posteriormente o INEPAC não dá, senão você está dizendo que o executivo não tem que acatar uma lei. Então, eu acho que o senhor caminhar o INEPAC... dizendo claramente que a apreciação é sobre o mérito e não sobre forma, mérito. E que ele tem 30 dias, consoante o artigo X do regimento, seria oportuno, porque você está dizendo, não quero saber se é constitucional ou inconstitucional, quero perfeito saber no mérito se o bem deve ser tombado ou não. Isso. Boa. E se ele não cumprir 30 dias, a gente atropela o INEPAC e bota a pauta de novo. Presidente Amorim, complementando, Luiz Paulo, o que Vossa Excelência disse, Luiz Paulo, podia acrescentar nesse pedido o que o Luiz Paulo mencionou, que é o inciso 16 do artigo 98, que é esse que ele falou que o Paulo Ramos aprovou na Constituição Estadual, que diz claramente o seguinte, inciso 14, cabe à Assembleia, é o artigo 98, inciso 14, tombamento para fim de proteção de áreas ambientais, ecossistema e conservação do patrimônio histórico e cultural. Então, nesse pedido para o INEPAC se pronunciar em 30 dias, se menciona o inciso 16 do artigo 98 e dizer que o que a gente quer é sobre o mérito. Eu ainda incluiria o 324 da Constituição Estadual, que fala o poder público, com a colaboração da comunidade, tá, promoverá e protegerá. É isso. A gente está tentando a colaboração. Se não tiver... aí sem a colaboração. Eu queria só aprofundar aqui sobre o interesse do legislador, no caso a legisladora. Ela já tomba no artigo 1º. O que eu entendi que foi o encaminhamento que ela deu é o fato de que quando a gente tomba na Assembleia, a gente não necessariamente o coloca num livro de tombo dos institutos pertinentes, como o IFAM e o INEPAC. É justamente essa a manobra do bem, a manobra em defesa dos legisladores que o deputado Paulo Ramos fez.
a gente tomba sem levar para os livros de tombo. Eu entendi aqui que a proposta dela no artigo 3º é tentar induzir para que esse tombamento feito na Assembleia também cative o órgão necessário, nesse caso o INEPAC, para o tombamento no livro de tombo. Então eu não sei se... Assim, é um debate aberto e histórico na casa. Se não é uma boa estratégia o que ela fez aqui. Não, na verdade, parece que sim. Na verdade, se o INEPAC não concordar, eles vão devolver já uma lei e vão contestar a constitucionalidade da lei, dizendo no que TJ. Eles têm competência. Entendi. A competência deles para tombar. Então você tá, o senhor está se antecipando. Está antecipando. Entendi. E vindo com o parecer deles. Ainda que venha com parecer contrário, aí a capacidade de legislar é nossa. Perfeito. A gente aprova a lei e ponto final. Sim, porque nós queremos ouvir o mérito. Né? Sim. Exatamente. Se no mérito eles disserem que estão concordando, evidentemente que eles têm que escrever no livro de tombo. Eles estão concordando. Isso. E se eles vierem na forma, a gente não acata, porque a gente não está pedindo parecer na forma. E no mérito, o plenário ainda pode derrubar. Eles podem dizer que a gente acha que o cinema estação não é o sujeito a tombamento, não tem características históricas para tombar. Mas aí fica mais. Mas o pergunta, plenário pode discutir o mérito. É evidente mesmo que quando a gente aprova uma lei, eles incluem no livro de tombo? Eles não incluem, eles contestam. Então, mas aí fica pertinente o texto dela. Não. Quando ela pede para o executivo encaminhar para um órgão do governo do estado, porque é um órgão estadual, essa avaliação. Mas a questão é que eles contestam depois a constitucionalidade. A gente está tentando evitar com que essa contestação da constitucionalidade já tenha sido superada, até como matéria de prova. Olha, a gente tanto zelou que consultou antes. No e mérito. A consulta foi feita, o mérito a gente discutiu antes. A gente não quer discutir forma. Mas a forma é inequívoca, ela tem direito de tombar e propor. O que o deputado Yuri está levantando teria que ser uma lei geral, não pode ser especificamente sobre o cinema. Você tem que dizer, todo imóvel tombado por lei... Será anotado. O INEPAC automaticamente deverá escrever no livro de tombo. Não, eu acho que é interessante esse... Não específico. Essa lei da deputada Dani é a primeira lei que a gente está nessa legislatura enfrentando sobre tombamento de imóvel. E é importante se cercar desse zelo até para adotar como paradigma, como modelo. Deputada Verônica. Presidente, muito rapidamente, a Comissão de Cultura aqui da Casa já formalizou a indicação de um membro para o INEPAC, para o Conselho do INEPAC. Fizemos isso de maneira oficial. E o que Vossa Excelência acabou de colocar aqui foi fruto de uma rápida discussão na reunião da Comissão de Cultura acerca do que o INEPAC deve fazer quando a Casa Legislativa delibera pelo tombamento. Quer dizer, não dá para tramitar na Casa Legislativa, passar por várias comissões, inclusive CCJ, e eu concordo com Vossa Excelência, quer dizer, nós não devemos submeter, porque essa é uma prerrogativa nossa, se isso estiver colocado de antemão, como está, por exemplo, no PL da deputada Dani, a gente vai estar submetendo, porque se eles derem um parecer que não está em consonância com o que a gente deliberou, trava o nosso encaminhamento. Mas eu queria colaborar dizendo o seguinte... Não, trava, é consultivo apenas. É consultivo, não, eu estou dizendo assim, é consultivo, então ela não precisava colocar. Então o que a gente está tomando de deliberação, de encaminhar para eles, é o que cabe, né? Para que eles façam o que precisa ser feito. Sim. Do ponto de vista técnico. Na verdade a gente está dizendo que só cabe a eles dar opinião sobre o mérito. Exatamente. Agora, tem uma questão que é, a partir do momento que a gente delibera, tem que constar no livro de registro. Perfeito. A questão de tombamento. Perfeito. Nesse sentido, a gente discutiu isso na Comissão de Cultura e a gente vai produzir um PL para reforçar esse entendimento. Perfeito. Porque senão fica uma coisa esdrúxula. A gente delibera, é uma prerrogativa nossa, faz o tombamento. Perfeito. Passa por todas as comissões, às vezes tem até audiência pública, eles se manifestam. Perfeito. E depois da nossa deliberação e transformação numa lei, eles simplesmente ignoram e não faz o registro? O que a gente está fazendo isso agora, não, deputada Verônica. Isso não cabe. Então, a Comissão de Cultura vai elaborar um PL... Certo. Nesse sentido, para garantir a obrigatoriedade. E a partir do momento que com respaldo constitucional, inclusive de procedimento. Exatamente. Na verdade, a gente está fazendo aqui é dando a chance do INEPAC se manifestar sobre o mérito, não sobre a forma. Sim. E olha, a gente ouviu. Agora a decisão do parlamento é soberana. Eu acho, a gente pode acho concordar ou não com o seu mérito, mas se for ouvido. Sim. Eu acho até como sugestão, deputada Verônica. Sim.
as senhoras lá no, na Comissão de Cultura podiam fazer uma lei complementar regulamentando os dois artigos da Constituição. Falou exatamente isso agora, 324 e 94. Regulamento. É só 98. Eu quis registrar a questão da presença quando do... Quando ele diz que o amor está no ar, é isso. Eu quis registrar a questão da presença de um representante da Comissão de Cultura no Conselho lá, para inclusive levar esse entendimento nosso. Então, começar a fazer esse debate e acumular nesse sentido também, por isso que eu quis fazer esse registro, além da iniciativa dos PLs ou do PL que a gente vai apresentar, já acatando aí também a sugestão do deputado Luiz Paulo. Perfeito. Grande discussão, legítima. O projeto, então, está com baixa... Presidente, desculpa, deputado Serafim. Antes de você se caminhar, é porque eu tinha entendido da fala de Vossa Excelência. Na verdade, Vossa Excelência estava apresentando uma proposta de emenda no artigo 3º e não baixa em diligência. Na minha pauta aqui, pelo que eu entendi, o que estava em baixa em diligência era o seguinte, que estava indo para a Emater Rio. Eu não tinha entendido que esse também estaria indo. E aí eu quero só levantar uma questão, porque esse é um debate que está aberto aqui na casa, né? Como eu coloquei, eu mesmo tenho evitado ao máximo apresentar projetos dessa natureza. Mas quando eu apresento, é porque há... né, algum debate embasado ou que envolve as comunidades tradicionais amparadas em algum tipo, né, de suporte, ou é um patrimônio, né, que de fato já há uma consolidação também por quem é do patrimônio, e me parece que nesse projeto da deputada Dani, ela tomou esse cuidado, né, tanto que a redação, ela inclusive toma essa questão de pensar o encaminhamento para o tombamento. Aí a minha questão é que se a gente, nesse projeto, encaminha para consulta e vem um parecer negativo, né, do INEPAC, se a gente não pode, inclusive, depois estar abrindo mais espaço para um questionamento. Como a gente está discutindo aqui o procedimento, né, que essa nova legislatura vai lidar com isso, eu colocaria assim, duas questões para partilhar com o conjunto dos deputados. Um, se a gente tem alguma dúvida no mérito que nos faz levar isso, porque o cinema Estação é um cinema que acho que todo mundo conhece, né, é uma referência que todos nós conhecemos. E dois, se houver, se não era o caso da gente, de repente, retirar de pauta para consultar a autora, que como é um procedimento que vai se iniciar, né, que pode ser que se inicie a partir dessa legislatura, a Comissão de Cultura está para fazer uma regulamentação específica sobre isso, se a deputada concordaria com esse, porque é um procedimento, digamos assim, que está se iniciando agora nesse novo ciclo sobre isso. Então, eu colocaria, se algum deputado tem dúvidas sobre essa questão, se não tiver, qual seria o sentido da baixa em diligência? Né? Se tem, se a gente não poderia consultar a deputada antes, né, para poder, se for esse o encaminhamento, não ser feito sem que a deputada saiba, porque isso pode acabar tendo um efeito sobre a tramitação do projeto que a gente não costumava ter. Eu, desde que eu estou aqui, pelo menos, a gente não vinha mais encaminhando para o INEPAC esse tipo de consulta, justamente por uma compreensão que o deputado Paulo Ramos, nessa emenda constitucional que o deputado Luiz Paulo tão bem definiu, pacificou o entendimento que para o parlamento estava bom. Quem não tem problema com as questões de preservação do patrimônio, começou a encaminhar. Quem tem mais restrição com relação a isso, caminha com mais cuidado. Mas o parlamento estabeleceu um procedimento. Então, só fazer essa ponderação, porque se fosse um projeto meu, que inaugurasse, digamos assim, um tipo de procedimento, eu ia ficar... receoso, preocupado. Então, queria só fazer essa ponderação. Presidente. Pois não, deputado Luiz Paulo, depois eu vou fazer uso da palavra. Olha só, esse não é um tema fácil. De um, a CCJ, cumprindo dois preceitos constitucionais, dá o parecer pela constitucionalidade do fato. Ponto, acabou. Na hora de votar no mérito, em plenário, eu sempre, não estou falando de projeto específico, eu tenho sempre muita dúvida. Porque eu já vi, e também já utilizei para não ficar nos outros, às vezes você quer tombar um imóvel, né? Por exemplo, Cobal do Maitá. Eu fui um daqueles que mais lutou para tombar a Cobal do Maitá. Mas não é porque é um patrimônio histórico. É por 200 outros motivos. Né? De repente, o senhor participou dessa discussão, tombar
o Tijuca Tênis Clube. Porque queriam fazer um grande espigão. Não é porque aquela construção tem um valor histórico, né? Isso fica claro. E a gente vota no mérito porque a gente, né, pelo tombamento. Mas, às vezes, tem um pequeno cinema local que alguém quer tombar, mas o cinema não vai voltar. Por que que não quer que construa, imaginemos, uma determinada igreja, como já aconteceu? Então, tem toda uma lógica distinta para saber se realmente aquele imóvel tem valor histórico. É um parecer. O plenário não vai se respaldar no parecer para decidir, mas o parecer orienta. Eu não estou falando do projeto especificamente, porque tem tombamentos de todas as possibilidades, etc, etc. Então, eu acho que a gente não custa, num determinado momento, testar lá o IFAM, dizendo claramente, não estamos discutindo constitucionalidade. A gente quer saber o que o IFAM acha sobre tombamento. Né? Veja Vossa Excelência. Eu já participei aqui de uma discussão calorosa e fui vencido na Copa do Mundo. A União, manos militares, via IFAM, destombou a cobertura do Maracanã e mexeu no Maracanã inteiro. E era um bem tombado, construído por Mendes de Moraes, na época do Distrito Federal, em 1950, quando Vossa Excelência não era nem nascido. Né? O prédio da Brahma, outro. Né? Então, no meu entendimento, esse opinamento, sob o ponto de vista arquitetônico, etc., etc., é importante, porque, né, a gente não sabe se tem lá uma coluna jônica, que não tem, etc., etc. Mas, na forma, sem dúvida, prerrogativa nossa. E ninguém é obrigado a seguir um parecer. Parecer é um parecer. Não. Apenas. Só para. Eu vou. Então, presidente, só queria acrescentar aqui que a minha assessoria procurou a assessoria da deputada Dani. E a deputada se baseou num projeto que já foi aprovado pela Marta Rocha, de 3 de março de 2022, que tomba o imóvel onde está situado o cinema Guaraci. Então, ela fez tudo ali semelhante para que o projeto dela fosse aprovado do mesmo jeito. Então, só que se a gente decidir aqui a baixa diligência, eu vou até aceitar, mas eu queria votar pela condicionalidade para poder estar ajudando a deputada Dani, que fez tudo de acordo. Ela procurou a nossa assessoria e ela fez tudo de acordo para poder... O senhor me perdoe? Ninguém está discordando do seu parecer. Não, é constitucional, isso. Não tem dúvida nenhuma. Eu vou fazer minhas palavras do deputado Luiz Paulo. Acho que não, é sobre o mérito. Só para deixar algumas premissas aqui colocadas, sim, bem colocadas pelo deputado Serafini. Acho que, deputada Verônica, o parecer de todos nós aqui será pela constitucionalidade. Será 7 votos. Independente da autora do projeto, porque a gente tem primado aqui pela capacidade do legislador e garantir que o legislador faça a legislação, legisle sobre qualquer tema pertinente, obviamente, inclusive os concorrentes. E a gente adotou aqui, às vezes até atropelando no português coloquial aqui, decisões que ainda não foram definidas nas Supremas Cortes, STF, STJ, só tem uma indicação, mas assim, isso não inibe a capacidade do legislador. A grande questão é que esse, de fato, é o primeiro projeto sobre um tombamento de imóveis. Sob o ponto de vista de mérito, eu, pessoalmente, tenho até dúvidas se aquele prédio que a deputada Dani menciona, se ele tem um valor arquitetônico ou cultural. Creio que não, porque é um prédio comum no meio de Botafogo. Tem um valor, sim, cultural para o Rio de Janeiro, mas não o prédio em si, mas o que representa ali o cinema há tanto tempo e tudo mais. É uma discussão de mérito legítima. Agora, e sei que conhecendo também a índole da deputada Dani, ela não está fazendo isso para frear eventuais especulações imobiliárias ou não está a serviço de interesses de qualquer setor.
está fazendo isso justamente na essência da deputada Dani, de preservar o viés cultural que aquele imóvel representa. Agora, o que é muito curioso é que a gente tem se deparado com arbitrariedades por parte do INEPAC no sentido de descredenciar o que a gente produz aqui. A gente aprova uma lei, ainda com todas essas cautelas que a deputada Dani tomou na técnica legislativa, mas a gente se depara lá na frente com o INEPAC dizendo, em primeiro lugar, olha, não fui ouvido. Segundo, vocês não têm competência questionando a constitucionalidade do próprio texto constitucional da Constituição do Estado. O que vai levar à inefetividade da lei proposta pela deputada Dani. A ideia só de discussão, e de fato eu tenho dúvidas sobre o procedimento, é se nós, até por prudência, nos antecipamos, ganhamos tempo e damos um prazo impreterível, improrrogável de 30 dias para o INEPAC se manifestar positivamente ou negativamente, ou não se manifestar no mérito. Feito isso, a gente já matou a questão INEPAC. Não tem que se falar mais nada, INEPAC. A gente discute no plenário, aí vai ter gente defendendo a ideia da deputada Dani, vai ter gente contrária, dizendo que aquilo não tem que ser tombado, é uma questão de mérito. Quando o plenário decidiu pelo tombamento, o INEPAC é obrigado a fazer, porque é lei, fim de papo, ele já foi ouvido na instância certa e adequada. É um estabelecimento, um procedimento para defender o projeto da deputada Dani ou de qualquer outro colega. Certíssimo. Presidente, se Vossa Excelência me permite, só para complementar a minha fala anterior, e para dialogar um pouquinho... E desculpa, me permite uma parte. Nesse meio tempo, a gente pode até acelerar uma iniciativa da Comissão de Cultura, presidida por Vossa Excelência, no sentido de a gente até disciplinar a matéria, aí não tem mais dúvida mesmo. Claro. Na verdade, é só para complementar mesmo minha fala anterior e dialogar um pouquinho com a fala do deputado Flávio e compreendendo a preocupação de Vossa Excelência. O que a gente imagina é que qualquer iniciativa parlamentar, tramitando na casa, os deputados são muito, deputados e deputadas, muito zelosos, muito atentos, e a gente acaba tramitando qualquer iniciativa por várias comissões, às vezes duas, três comissões, né? Então, evidentemente, e algumas matérias, sobretudo essas de tombamento, muitas vezes geram muito debate, geram, inclusive, até às vezes, também audiências públicas. Então, daí onde a preocupação de Vossa Excelência de que tenha toda a transparência, de que os interesses sejam todos mediados, né? Geralmente acontece nas iniciativas, mas eu compreendo a fala de Vossa Excelência. Eu não quero tirar a competência da CCJ, porque não quero o presidente da CCJ zangado comigo jamais. Mas fiquei pensando aqui que eu saí daqui com muita tarefa. Por exemplo, fiquei aqui pensando, já que o INEPAC tem que se pronunciar na matéria sobre aspectos arquitetônicos, não é sobre, por exemplo, constitucionalidade, a legalidade, porque isso pertence à casa legislativa, prerrogativa nossa, se essa baixa em diligência não poderia também, nesse tipo de matéria de tombamento material, essa baixa em diligência não deveria começar lá na Comissão de Cultura. Estou querendo puxar coisa para mim. A questão é só ganhar tempo, né? Porque até o projeto chegar na Comissão de Cultura, assim, já passaram uns 30 dias de baixo. E assim como o deputado Flávio Serafini, aí para concordar com a parte que ele fala, não quero inaugurar procedimento novo agora. Não, a questão não é a defesa da CCJ, se Vossa Excelência me permite uma parte. Não, é que cabe a CCJ, por isso que a CCJ é a primeira comissão a falar sobre o projeto, a inaugurar as discussões. É que cabe à CCJ, em primeiro lugar, a análise imediata, se é constitucional ou inconstitucional, porque aí mata o projeto na raiz ou não. Ou dá uma prejudicabilidade, ou anexação, enfim. E também sanear o projeto. Então, assim, tudo que a CCJ faz é passar para as comissões que não são processuais, são só de mérito. Sim. Então, a quem cabe o saneamento de todos os processos é botar leis, eventualmente, que possam ser anexadas ou não, eventuais pareceres, baixas em diligências, eu tenho o dever na CCJ de instruir o processo. Perfeito. E encaminhar para as comissões o processo já resumido e instruído. Perfeito. Para ganhar tempo. Perfeito. Eu não quero aqui inaugurar novos procedimentos e nem tirar prerrogativas da CCJ, até porque eu sou membro dela também. Mas é só a título de reflexão. Porque imaginemos o seguinte, se a baixa em diligência fosse, como já teve aqui, para secretaria, por exemplo, de fazenda,
Não tem nenhum aspecto cultural, arquitetônico envolvido nisso. Mas, nesse caso, é meramente de constitucionalidade, né, de legalidade. Se Vossa Excelência me permite, então, outra parte. Então, segundo o regimento da Casa, as baixas indiligências não representam não constituem um voto. A baixa indiligência é de quem está presidindo os trabalhos. Não, claro. Pode ser do presidente da Assembleia ou do presidente da comissão, no caso a CCJ. Claro. Ou a Comissão de Cultura, sob a presidência de Vossa Excelência. Se Vossa Excelência decide pela, claro, baixa indiligência outro órgão, é legítimo de quem preside, claro, os trabalhos numa decisão, claro, monocrática. Perfeito. O que eu estou tentando estipular aqui de forma democrática é que a gente possa inaugurar um critério para preservar, claro, as prerrogativas do parlamentar, claro, e não ter o seu processo futuramente, sua lei futuramente questionada por um órgão incompetente para questioná-la. Não, eu compreendi perfeitamente o que Vossa Excelência está propondo, está colocando, e eu nem vi divergência com o que eu estou falando. O que eu estou dizendo é que, à medida em que a gente vai debatendo, a gente vai imaginando o quê? A Comissão de Cultura, por onde certamente PLs com essa iniciativa vão passar, né? Se em algum momento também a gente vai acumulando e estabelece regimentalmente que, para a constituição, né, de PLs com igual teor a esse da deputada Dani, a baixa indiligência para aferição de aspectos técnicos do ponto de vista arquitetônico não deveria também, em algum momento, acontecer pela Comissão de Cultura. É porque a gente tem se antecipado e feito isso pela CCJ. Eu também não me oponho. Mas Vossa Excelência pode baixar a diligência para outro órgão, caso exatamente queira. Então, para essa questão, na por cultura, exemplo, arquitetônica, eu acho que teria que ser quase uma obrigatoriedade da Comissão de Cultura, e hoje não é. Só isso. Presidente Amorim, senhor presidente, vou pedir licença para me retirar, porque eu tenho um compromisso às 13h30. Eu gostaria só da gente pacificar a matéria aqui. Eu queria falar também, presidente. Deputado Yuri. Eu também entendo que é o objetivo da CCJ, da presidência, preservar a tramitação do projeto e garantir a nossa autonomia enquanto parlamento de fazer os tombamentos, até mesmo imóveis. Mas eu acho que, apesar da boa intenção nessa medida, a gente pode acabar prejudicando a tramitação. E aí a fala do deputado Flávio Serafini me chamou a atenção para isso. No sentido de que o parecer é meramente opinativo. Mas na hora de uma argumentação, esse parecer prévio, emanando de uma baixa diligência da CCJ, ele pode sim, de certa forma, contaminar o debate de maneira prévia, sendo que não deveria ser uma atribuição nossa aqui nessa comissão questionar o órgão responsável pelo mérito, né? Aí eu concordo muito com a deputada Verônica. Se existe um questionamento quanto ao mérito, isso deveria ser feito na Comissão de Cultura, que pode também instalar os seus próprios procedimentos para poder definir isso. Então, sabendo que é de boa intenção, sabendo que é tentando antecipar e preservar a autonomia desse parlamento, eu sugeriria que a gente pudesse aprovar a constitucionalidade e deixar esse procedimento de uma forma que ele não atrapalhe a tramitação e nem, a partir da CCJ, possa contaminar a discussão de plenário. Então, eu queria fazer esse questionamento. A grande questão aqui é a seguinte. Eu, como membro de qualquer comissão que seja, eu, como deputado, independente de qualquer comissão, não me sinto amparado para votar em plenário a matéria que não tenha sido devidamente instruída. Então, nesse caso especial, eu, em plenário, e tem legitimidade para isso qualquer deputado através de alguma comissão em plenário, ainda que tivesse vindo a pauta já saneado, qualquer deputado pode fazer uma questão de ordem nesse sentido. Eu não me sinto seguro, quero uma opinião técnica sobre a matéria. Agora, a grande questão aqui não é da matéria em si. Repito, a presidência pode, independente de qualquer discussão, baixar a diligência para onde seja. Não só da CCJ, mas a Comissão de Cultura também pode. A ideia é só estabelecer um procedimento que, por acaso, foi desse processo da deputada Dani, mas um procedimento padrão para outras comissões também, para outros casos também. Essa é a grande questão que eu não estou querendo decidir de forma monocrática. Por isso que eu estou levando aqui ao debate, ao colegiado, para que nós possamos definir o procedimento a ser adotado nos casos de PLs que versem sobre tombamentos. Deputado Amorim, só uma pois parte. Não. Olha só. A gente não tem que promover um debate na CCJ vendo o autor ou autora do projeto.
eu, 99% das vezes, eu vou acompanhar qualquer projeto da minha querida filha de Obá, Dani Monteiro. A questão não é essa. A questão não é essa. Apesar da CCJ votar forma e qualquer comissão permanente votar mérito, né? Por isso que a vez do plenário eu sou chato, ali é o cara não, votar no mérito, acompanha o parecer da CCJ. Não acompanha o parecer da CCJ. Né? No mérito é favorável ou contrário. Né? Mas veja só, vem um projeto aqui em pauta como já veio. Trata-se de um procedimento médico que a gente não tem condição nem de saber se é plausível ou não. Porque alguma coisa que não é plausível... Me permita uma parte. Nós nos deparamos com duas semanas atrás para mudar a cor dos catéteres. Pois é. E aí o que, que se faz? Baixa em diligência para a Secretaria de Saúde, para a gente ter noção se aquele procedimento tem base constitucional. Senão, a gente tem que dar constitucional ou inconstitucional em tudo e aguardar que a Comissão de Saúde baixe em diligência. Então, como é que a gente vai entender cor de catéter, espessura de lâmina, etc., etc.? Então, é um procedimento que, no meu entendimento, vai nos ajudar no futuro a votação de plenário e os próprios pareceres das comissões no mérito. Porque se o deputado souber assim, este prédio não tem, sob o ponto de vista arquitetônico, nenhum valor. Ponto. Mas, sob o ponto de vista político, eu quero votar favorável, que eu prefiro ter este imóvel aí, e vou fazer numa linguagem bem popular, do que um arranha-céu. É uma decisão política que eu estou em defesa da comunidade local. Não é pela arquitetura. Já que eu não posso legislar sobre o uso do solo, eu voto pelo tombamento. Mas eu tomei a decisão, entendeu? Então, eu acho que essa que é a questão da minha opinião, deputado. Presidente, deputado Minho. Eu tenho uma questão de ordem do ponto de vista alimentar. Fome zero. É porque é quase 1:30 PM. Não, Vossa Excelência, rapidamente, a opinião de Vossa Excelência. Eu concordo com tudo. Eu só estou querendo que a gente, se for para votar, a gente vota. Senão, Vossa Excelência passa para a próxima. Não, não, vamos encerrar nesse. Vamos encerrar nesse. Vamos encerrar nesse. A minha dúvida é só o seguinte: se Vossa Excelência concorda com a exposição do deputado Luiz Paulo, no sentido de ouvir antecipadamente o INEPAC. É nesse sentido. Eu acho, conversava sobre isso com o deputado Flávio. Tem que ter um parecer. Se a própria comissão, a própria autora, apresentar um parecer técnico do valor do imóvel, poderia dispensar. Não, porque realmente, para o tombamento material, é bom que algum arquiteto, ou do INEPAC, ou da comissão, como disse a deputada Verônica, que preside uma comissão de mérito, havendo um parecer técnico que justifique, tudo bem, não havendo... É razoável que a gente encaminhe ao INEPAC ou encaminhe a comissão para produzir esse parecer técnico ou baixar. Qualquer delas eu acho boa. Então eu acho que tem que ter um parecer de mérito. Em respeito à fome do deputado Mink, poderia fazê-lo de ofício e monocraticamente, mas vou botar a discussão para o colegiado. Então o meu parecer de antecipo é, obviamente, que será pela constitucionalidade meu voto sempre, mas eu tendo... A minha decisão seria de levar a baixa em diligência para o INEPAC. Mas, por mais que o regimento permita que faça monocraticamente, quero fazê-lo com o colegiado até para que seja adotado como procedimento. Então, vou botar em votação aqueles que concordam com a baixa em diligência para o INEPAC. Deputado Guilherme Dell'Aroglia. Concordo. Naqueles termos de 30 dias. 30 dias improrrogáveis, impreteríveis. O artigo da Constituição. Mencionando os dois artigos da Constituição, 98 e o 324. Eu concordo. Então, passo ao membro titular, deputada Verônica, como vota. Concordo, presidente. Deputado Filipinho Raves. Concordo, presidente. Deputado Luiz Paulo. Sim. Deputado Carlos Mink. Sim. Deputado Yuri.
concordo, mas com a sugestão que a gente possa aprofundar o procedimento, discutir com mais calma, para além das nossas fomes. Perfeito. Presidente, eu vou ter que me retirar. Perfeito. Agradeço. Em respeito à fome do deputado Mink, deputado Yuri, dos demais famintos, eu vou encerrar a sessão agora no 30, nesse item, deixando para a próxima... Quando? Agradeço a todos. Hoje a comissão está distribuindo mais 273 projetos para Vossas Excelências. Agradeço a presença de todos. Declaro encerrada a sessão, convocando para a próxima quarta-feira. Fiquem com Deus. Muito obrigado. Obrigado a todas as assessorias, a CCJ e a de todos os deputados.